Salve rapaziada, sejam bem-vindos para mais um episódio de Catão Podcast. Um episódio especial com dublador aqui. E não é um dublador qualquer, não, cara. Esse cara tem no currículo: ele está em Naruto, ele está em Nanatsu no Taizai, ele está em Demon's Lair, ele está em One Piece. Eu vou parar, senão acho ele que Ele está vou... em Dragon Ball. Ele está em Dragon Ball. Acho que se eu continuar tá em aqui, Bleach. a gente toma o tempo da live, né, velho? Quem é que tá aqui com a gente hoje, tio Sam? Francisco Júnior, o, o implacável que só pega os personagens mais pica que existe, cara. É, <laughs> mano. Pô, gente, obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui, pô, que bom rever vocês depois de Porra, tanto muito tempo, cara. né? A gente, tem, a gente tem uma história, né? Tem uma história. A gente cara. Tem uma história bem legal. Acho aí. que foi papo o rét, primeiro podcast rét. que você foi. Você foi, não era presencial, mas que você participou, talvez, não foi? Pode crer. Ajudador. Pode crer, pode crer. E, cara, que honra estar aqui, cara. Pô, muito parabéns feliz, aqui cara. pelo espaço. Cara, a honra, é, nossa, a honra, a honra é total nossa. E lembrando a galera que está aí, como sempre. O Pix tá aí pra dar aquela moral, aquela força pra gente. Seja membro também. Membros tem conteúdo exclusivo, viu? Francisco Júnior reagiu aqui, junto com o TK Rap, ao rap do Scanô oh. até o MH tava junto, velho. Só quem é membro vai ver esse tipo de conteúdo exclusivo. Seja membro, dá um superchat pra dar uma moral. Como sempre, tem que falar também, né? Eu sou o Fred, tô aqui com meus tios, tio Bruce ali e o tio Sam, aqui do meu ladinho. Tamo e, mano, junto. é uma honra ter aqui a mãe do Luffy, né? A mãe do UF já começou assim. <laughs> já viu essa teoria, Francisco? Já, e detesto ela. Detesto ela. Detesto, detesta ela? Você detesta ela? Só o porque é ela dele. é verdadeira, né, mano? Não, não, não. não, não. <laughs> faz, faz muito sentido, não, né, não, cara? Não, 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 não. Por que não. você detesta ela? que não faz sentido, né, cara? É. Não faz muito sentido. Posso contextualizar é. rapidinho para quem tá assistindo aqui claro, e tal? Claro, por favor. Francisco Júnior, dublador do Crocodile de One Piece. Isso. E One Piece tem a teoria de que Crocodile é a mãe do Luffy. Por isso que eu fiz a brincadeira que ele <laughs> é a mãe do Luffy e ele tá aqui com a gente. E é isso. Eu imaginava o Francisco em três personagens e um deles era o Crocodile, mas os outros dois eram o Smoker que também o cara que fez ficou maravilhoso. Ficou e o outro era o Kaido. Kaido, Kaido mas mano. aí ia demorar é, muito pro Kaido. Francisco entrar. É, mas ia demorar para ele. Ele ia ser sinistro também. É, o Kaido dá para fazer, mas é um ser. Tem um chão ainda, né? Tem chão. Porque eles não se cruzam, né? Verdade, eu acho né? que a voz que dá para fazer pro Kaido é pra fazer uma voz bem diferente. Dá. Como eu seria? Já, Como seria se fosse a voz do Kaido, cara? Cara, pior que eu tenho que estudar mais, eu tenho que ouvir ele para tentar fazer o mais parecido possível. Mas tem a tem risada que, que você faz, não tem? Tem a risada. Eu tenho que treinar, tenho que treinar. Mas se eu, tipo, provavelmente vai ter teste e tal, eu não sei. Eu prefiro não criar é, expectativa, essa expectativa. expectativa com né? certeza. O que tiver que acontecer, vai acontecer, já tá no universo, tá nas mãos de Deus, mas eu prefiro curtir o um momento ali, eu tô feliz com o Crocodile, com o Jesus Birds também. O Crocodile é tá. o que tá Também é legal pra cacete muito ativo depois de tanto tempo no mangá, né, cara? Pô, fiquei feliz, hein? A Cross Guild é. ali tá, tá dando frutos. Pô, tô feliz, hein? Tô e feliz. ele sempre chega... O Crocodile é aquele cara que ele só me dá... Mas quando ele aparece na série, ele tá fazendo um negócio que é para mudar o rumo do mundo. É. Agora, com a Cross Guild, a proposta dele é caçar marinheiros. Ele deu recompensa Sim. por cabeça é. de marinheiro. É. Fabuloso pro Crocodile, Sinistro, genial, o Crocodile. Ele fez o a genial, volta, o deu genial, troco. genial, genial. Eu acho um personagem muito incrível, ele tem muito para mostrar ainda, né? Muito. Ele é um cara bem forte. Eu acho que aquele início ali que ele foi derrotado pelo Luffy, eu acho que tem a ajuda tá do roteiro. Pode falar. Tá, tá, ajuda, tá tem a tá ajuda errado. do roteiro ali, é, é. entendeu? Ainda não tinha muito desenvolvido aquela história de hack, né? Porque tem umas coisas ali que não faz muito sentido, mas a gente meio que engole. Né? Mas eu acho que ele é muito forte, cara. Ele é muito forte. Tanto que na, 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 na Guerra dos Melhores, né? Ah, no quarto da marinha, o cara orbado de frente com um monte de gente, Sim. com a Kainu, com, com o Mihawk. Nossa, o cara é brabo. Ele é brabo. tipo é. Chichibukai, né, velho? Não é pouca coisa, Como? não, né? Tem é, que respeitar é, e é, muito, é. velho. E. Só pra contextualizar, galera, acho que vocês devem imaginar quem já segue o Francisco, mas o Francisco é o cara que ele não está só dublando o One Piece, o cara é apaixonado não, por One Piece. Porra, é minha vida, cara. <laughs> porra você falando muito. isso hoje e o Adrian falou pra gente na live dele falou. que o One Piece é a religião dele. O Adrian é, falou. Olha, alucinado também. É alucinado. Tanto que ele foi ele, um dos responsáveis. Ele, e minha irmã, assim, de ficar enchendo o meu saco pra poder ver. Porque eu não iria assistir. A sua irmã? É, minha irmã. Foi de One Piece pra caramba? Muito, muito. Aí eu falei, pô, se a minha irmã tá vendo, então deve assim, ser é bom, cara. Minha irmã é meio chata pra ver as paradas. Ah, assim. é? É, chata. Meio seletiva demais? Muito, muito, muito. Ela é igual a minha, assim, pra ver tem que ter o traço bom. Já começa por aí. O ah. meu desenho, eu sou meio chato. Aí eu fico olhando assim, falei, pô, é um traço meio feio, esquisito. Isso dá uma estranheza sempre no início pra quem vai assistir o um Oda. É, eu sou, da... eu sou meio ah, chato, o traço né? traço estranho do Oda. Você fala, pô, é meio infantilizado. Pô, não vou ver essa porcaria, não. Aí eu fiquei, passei a vida inteira, assim. Até um dia eu comecei a assistir, eu falei, cara, quanto tempo eu perdi, cara. Eu tenho a <laughs> mesma história, eu Quanto tenho a mesma tempo história. eu perdi, cara. Porque é um troço maravilhoso. Então, eu de ansiedade eu tive que ir pro mangá. Eu comecei no anime, mas eu falei, não, eu isso também, tá, muito isso eu comecei, tá muito lento. Eu comecei a ler o um mangá igual um tarado, assim. É. Eu assisti o anime todo até com o fillers. E depois li um, fui lendo o mangá depois que terminei, né? Mas tem uns sete anos que eu acompanho, uns sete, né? Oito anos que eu acompanho One Piece. Peguei no inicinho. É o seu anime favorito, Caraca. você fala, né? Ah, One Piece é meu anime favorito, disparado. Não, não é surreal. E eu tô nessa surreal. pegada aí pra assistir ainda. Eu assisti uns 200 episódios já, ah. mas eu peguei pra assistir de novo dublado da, da Netflix, né? Eu ah, já assisti maneiro. mais ou menos uns 20 e pouco, mas como a gente fala muito de One Piece aqui, eu preciso maratonar tudo agora. <laughs> vai, vai, ter é melhor, ler, mano, vai ter que ler, mano. Vai ter que ler. E é tipo assim, mano, você falou sobre One Piece ser é meu anime favorito. É por, eu acho que é muito pelo apego também do tempo, cara. A, a, as pessoas acabam. A gente entende o Oda, aceita, sabe como ele faz as coisas. Então o Guia 5. Eu mesmo fiz um vídeo meio bolado com o cartoon da parada. Só que depois não, você vai entender o que é de verdade e fala, caramba, o Oda é um Isso gênio. tá desde o início. Tá, exato! Exato! As carinhas que, que, que ele tá é fazendo ali, aquelas boquinhas com o olho arregalado, igual máscara, aquilo ali tá desde o Cara, início. É sensacional. Né? Cara, eu, é tudo muito pensado. Muito. Cara, eu lembro disso até hoje. É, na Ilha dos Homens Peixe, eles mencionando do Jim B. Aí o Jim B só vai aparecer lá em Peldal, mano. Tu fala, caraca, esse é o Jim B? Esse eu Você fica maluco, cara. Eu falei, caraca, como, como é que pode? O troço depois, Eu lembro disso até hoje, cara. Sim. Tô assistindo, eu não sabia, né? Uhum. Da, aí, tipo, eu lembro que eu tinha um ódio mortal do Crocodile, né? Eu falei, caraca, que maluco o é FDP. Na moral, você de... tinha ódio. Tinha um ódio, eu louco? Nossa, bicho nojento. nojento é, ó. Aí quando ele aparece... Aí você vê, é, é, a risadeira lá. Muito aí eu falei, bom. não, não é possível. Ele, aí aparece, aí ele tem um papel importantíssimo, importantíssimo. na guerra. Cara, eu fico, meu Deus, eu fico, eu fico apaixonado pelo cara. Aí eu falei, não, não é possível, não é possível, é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Tudo, tudo é amarradinho. A gente fez a live com o Evandro, né? Que inclusive foi muito bem. E é, vai ter que voltar aqui o Evandro e o Francisco hum, Júnior, que eles são parceiros. São hum, parceiros. Tá devendo lá, e vai colar os dois juntos aqui. Mas o Evandro falou. O conteúdo que tem no arco da Ilha dos Homens Peixes é que nem ele falou, de B tal, que depois chegou tal. Mas, mano, também a primeira menção ao Joy Boy, velho. É, ali já. É. Ali é, já. É, é. Então, tipo, tava tudo muito pensado. O negócio da fruta escolheu do Não. Mano, tio Sam, repara que todo mundo que viu One Piece até. Acompanhou, todo mundo fala que é o melhor anime. Véio, porque todo mundo fala, é verdade. Não, é surreal. Eu nunca vi e... nada. De... Eu sempre falo o seguinte. O, o, pra mim, a melhor série já fita, até hoje, assim, de todos os tempos, é Breaking Bad. Eu comparo o Breaking Bad ao One Piece. Uma obra de arte. O, o One Piece é o Breaking Bad dos animes. Porque é surreal, cara. tudo mundo bem amarrado, cara. É incrível, assim, cara. E o que é não tá amarrado, ele amarra lá na frente, porque é... tempo pra isso ele teve, né? Teve, teve tempo pra isso. Trabalha o um personagem secundário do secundário do secundário. E pensar que era uma série que era pra ser cinco anos só, hein? É, mano. Caraca, hein? Boa. Passou um pouquinho só, né? 25 anos. É. <laughs> só cinco vezes mais, né? idade, cara. Exatamente. Dá, Não, dá, eu sou um ano mais velho, mas basicamente, é, porra, verdade. é isso. É um tempo, hein, cara? Caraca, é uma vida, praticamente. E você tá recebendo bastante feedback aí? Que você tá aí no cinema agora com Jason Momoa, no é, Veloz. Fazendo tante, né? É, fazendo bastante, né? Cara, é. Acho que foi um dos trabalhos assim, que mais me diverti fazendo assim, do Momoa, cara, porque. Cara, tá muito legal. Ele tá tendo uma. Ele tá numa pegada assim, Jack Sparrow, sabe? Tipo. É, exatamente Debs, sabe? isso que eu ia falar. Nossa, cara. cara. Eu me diverti muito fazendo, cara. Eu dava risada gravando, cara. Era uma delícia. Ele cara. tá muito Jack Sparrow. É. <laughs> Mano, ele podia substituir, cara, porque tá a mesma coisa. Bom, imagina se moral. ele faz uma ia versão do Jack Sparrow, um reboot do, do Pirata é, é o Momoa. Caramba! Imagina. Ele ia comprar uma briga boa. Hein? Imagina, o nego ia ficar é, louco. O nego ia ficar louco ali em Hollywood. Ali. E ele é tipo o é. Jack Sparrow, só que vilão do mal mesmo. Ele não é o cara ele que. Não, ele é ruim. Ele é ruim, no filme, ele é ruim cara. No Veloz e Furiosa ele é ruim. Ele mata Rui sem dó. Mesmo, sem O dó. que ruim? é ruim? Psicopata. Ele mata sem ele dó. Ele é do mal, cara. Ele... ele é do mal. Vou dar um mini spoiler: coloca bomba em dois carros e fala assim. Agora você tem que escolher quem você quer salvar. Porque vai morrer é. os dois. Oh. Você só pode escolher Bom um. Ele é muito hein? Batman, vilão, é. Ele Verdade. é um ótimo vilão. O Batman fez oh. isso com o hospital, não foi? O, é... o Coringa, alguma coisa é assim. Quando é quando duas caras surgem. Que duas caras. caras era o comissário da uhum. época. Aí ele tem que escolher salvar ou a. Acho que não lembro Rachel. se era. Na... Hã? Rachel. Que era a namoradinha dele, não era? Uma namoradinha de inf... amiga de infância do Bruce. Ou o Harvey Dent, que era na namorado Verdade, da Rachel. Isso. isso. Aí ele salva ela, ele... aí o cara, o, o comissário da época, vira o duas caras ali. Sinistro, né? Assim, Você lembra disso? Eu lembro, lembro. Essa trilogia do Batman, pra mim, é sinistra. Cuxambeu, ah, céu, é, é Fantástico, cara, fantástico. Aquilo Sim, ali nada, é Deus. maravilhoso. Eu vou, aqui, eu vou ficar maluco. É, esquece daí. Não, filho. tem que esquecer isso Fala pra mim o seu top 3 animes favoritos. Top 3. Oi, é? Cara, ai meu Deus, difícil, cara. Não vou, não vou incluir o One Piece nessa, porque já é muito óbvio. É... Caraca, Evangelion. Eu acho no. fantástico. Eu sou apaixonado ah, que por é isso. Aqui é fã de Evangelho Eu sou apaixonado. É. Eu, eu queria muito que a Ray me existisse, mano. Eu queria muito dar que que <laughs> um curte uma, Curte o um alcoolismo ali. É, é, é uma gracinha, cara. Que bonequinho bonitinho. Eu sou tão alucinado na Ray, cara, que eu tenho uma coleção de Ray Anam lá em casa. Na Diz moral? Tudo que é tipo assim. De, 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 de coelhinho, de lingerie, de policial, de enfermeira. De noiva você tem? De noiva. Não, você tem um arsenal de action figure, né? Cê... É, eu sou meio maluco com esse cara. <laughs> Só um pouquinho. já viu a coleção desde um Cavaleiros do Dico? Já. A ah, vi, absurdo. ele postou no, no, no Instagram. Que isso, cara. Muito... Ó. Ô, Francisco, <laughs> Perfeito, mas todo otaku... Que, to, se todo otaku tivesse grana na mão, faria a mesma coisa. ah Com ah, certeza. Mas é teve <laughs> um investimento Mariana. ali, não teve não? O quê? De cavaleiros? <laughs> de cavaleiros ali Nossa, teve investimento. Que... Tem uns três carros ali. Tem, cara, fácil. Viu? Fácil. É, cara, Só é. o mestre do santuário já há é uma grana. É. Porra. Porque é um. É, tem uma espécie assim que eu acho que nem no Japão você acha mais de tão tem valor raro que... assim, você acha? Tipo, ah, assim, pro chegar a 5 mil. Cacete que é isso, atualmente. Mano. Aí é um boneco, é. é um bonequinho é. velho, com as armadurinhas assim. É. Eu lembro, eu tinha na época. Eu como... também tinha. E não dava valor, velho. Ah, era brinquedo. Ca... Então, é, ficava batendo brinquedo. uma na outra, meu Deus, meu Deus Ai, do céu, era Hoje Me dá vontade de. Batendo? Chegou uma hora que eu joguei, foi tudo de qualquer jeito, no meio de um monte de coisa. Nossa, lá E aquilo ali virou. Ele véio. tinha um, um, tipo uma caixa, assim, sei lá. Era, ele tinha um caminhãozinho que tinha aquela, aquela caçamba assim. Era só pés de armadura, tudo misturado, assim. Meu Deus. E os bonecos tudo assim, jogados, assim. Ai, meu coração. Era isso ficava, que a gente ficava... fazia mesmo. Era isso. E eu lembro que eu chegava brincava lá, porra. ficava caçando assim pra ver qual era. Eu era tão neurótico que eu sabia qual era as peças. Que eu olhava isso, assim, né? eu já sabia. Falei. Eu ficava ficar tempão. Falei, caraca, cadê essa daqui? Ah, não sei. Deve tá aí. Falei, não tá não, já achei. Aí eu ficava olhando assim, era tarada essa porra. E você assistia anime desde sempre, assim? Cara, é. Eu, eu sou mais da época do Tokusatsu, né? Brabo. Que eu sou de 86, né? Já, né? Então eu peguei ah, aquela parte ali, eu acho que já era a reprise, que era o finalzinho dos anos 80 pro início dos anos 90, né? Só quem é mais antigo Cara, que Giraia. eu. Cara, Giraya. Ultraman. Giraya LGBT. Ó, Giraia, oh, Giraia Cybercops. É. Cyber oh, Cops. Oh, eu sei que os. Power Rangers Vipo... é, é, é meio que vinha junto. Vipo, é, Outraman Power Rangers Vipo. é mais Vipo. na época dos Cavaleiros, assim. É. Acho que ali pra 94, 95, pouco, 5, é por aí, né? Cara, mas girai era doido demais, né? Não, mano. girai era Giraia! Nossa, nossa, eu ficava nossa, louco. Eu, força, eu lembro. <laughs> tu lembra mano? da abertura, cara? eu pulava de um prédio assim, minha mãe ficava vendo que eu era meio maluco quando era criança. Minha mãe falava Aí assim: não, Olha, Júnior, se tu fizer isso, tu morre, tá? Se você falar, <laughs> você, já, você <laughs> vai morrer. Cara, Black Kamer. Caralho, você foi longe, hein? Mano, mano, mas o cara, Black Hammer, <laughs> para pra mim era mais foda que girar. Ele vinha daquela... Nossa, ele transformava, Nossa. ficava azul, ficava preto e o um branco. Era Eu não entendia na época que eram os diferentes, né? Pra mim era tudo a mesma cara, coisa. Cara, o Black Hammer me marcou tanto, cara. Que eu lembro de um episódio em específico, que era a morte do monstro baleia. É um episódio que eu não consigo assistir até hoje, mano. Eu vejo e começo a chorar, mano. É mesmo, Eu cara? passo muito mal. Te Caramba. dá um gatilho emocional ali. Muito! Não consigo muito imaginar o Francisco Júnior chorando com essas paradas, não, mano. Eu não consigo <laughs> imaginar ele que chorando. Quem não viu <laughs> ele pessoalmente, 1,90m, um, um armário, luta jiu-jitsu. Carrega essa mesa aqui tranquilamente. É. Cara, é, é, eu passo mal, mano, se eu ver o episódio. Eu não consigo, cara, porque dá um, dá um gatilho sinistro, cara. começa a chorar, mano. Porque é um troço muito pesado pra uma criança. Tipo, eu lembro de várias coisas, por exemplo, a morte do Giban o Giban morre. Eu falei, não, não pode morrer. O super não pode morrer. Eu ficava louco, cara. E a morte do Giban é pesadíssima. Arranca o braço dele... Nossa, eu, é porque um a, na época não tinha, tinha, tinha essa de censura, não. Eu tava até comentando com o pessoal aqui: a gente ia rentar e na manchete às 9 horas da noite <laughs> tinha que as 10 né? de <laughs> é, ué, era é de pesado. pesado, pesado. Eu, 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 meu, eu lembro, eu e meu primo, 8, 9 anos, 8 anos, vendo lá. Eu hentai, não cheguei né? a pegar a manchete, não, cara. Queria ter pego, mas não Nossa, que época boa, a cara. Que época boa, que saudade que eu tenho. Acho que é a grande responsável pela é no Brasil, Não, é. ah, eu sou não. o que eu sou por causa disso, cara. Sim de gostar de animes você diz e tudo sim até só o profissão. cavaleiro é os cavaleiros foi fundamental é, assim para eu decidir assim na minha isso. vida é, tipo para estar aqui hoje é reflexo de cavaleiros cara é isso mano. eu lembro que, que você assim. falou isso no meu ano de dor e eu falei também quando o Adrian tava aqui com o Glauco e com a Carol que eu lembrava disso eu lembrava que você tinha falado que cavaleiros para você foi determinante assim de vida cara É, cara porque eu parei você assim, ficava ouvindo as vozes né porque eu comecei a gostar de dublagem muito, muito pequenininho assim Bem criancinha mesmo. Porque meu pai, influência do meu pai. Assim, na minha família não tem ninguém da arte. Uhum. Eu sou o único artista da família. É... E aí, meu pai sempre viu um filme e falou: Ó, ó o São Madruga aí. Um filme de ação. Ó o oh, Madruga aí. E na aí. época ninguém ligava muito para essas Nem coisas. Ninguém ligava, mano. mas meu pai reconhecia as vozes. Oh. E eu ficava: é, minha mãe, eu sou Madruga e tal. E eu ficava louco com isso. Eu comecei a reparar. Aí eu começava a reparar que a voz do cara era a voz do Jeraia, que era a voz de não sei quem. Aí, beleza. Isso aflorou muito forte em mim. Na época dos Cavaleiros, lá em 94. Que eu ficava ouvindo, aí aparecia também na revistinha Herói, que era uma revistinha muito popular que tinha na época. Aparecia lá os caras, lá os dubladores. Eu falava, caraca, que maneiro, cara. O cara tem a voz do Ceia. Irado, né? É porque em 94, você falou que é de 86, né? Uhum. Então você tinha três anos a mais que eu, você tinha sete, oito anos. Uhum. Eu tinha cinco. Eu assistia Cavaleiros também, com todo o sangue, luta e batalha, porque na época era desenho animado. Foda-se, criança pode cacete. ver e pronto. Adorava, é, é, é foda-se, adorava. adorava. Agora, pela sua idade, você já pegou mais essa parada da Revista Herói, né, velho? Eu Sim. fui pegar a Revista Herói mais pra frente, né, época de desenho, de desenhar. Você já viu os dubladores lá então? Já, então. Tinha uma matéria lá que mostrava os caras e tal. Eu ficava imaginando, ficar falei, caraca, como que deve ser o dublador do sino comprar pão? E tem a voz do Ceia. Nossa, pô, me dá seis eu ficava viajando <laughs> com isso, falei, caraca, um dia eu quero crescer. Eu ficava pensando, eu quero crescer, eu quero que a pessoa fale assim pra mim, pô, tu nem é avó do fulano? Isso tipo, acontece pouco hoje, né? hein? E tipo, aí quando as pessoas falam assim, pô, tu não é avó do Aquaman? Ah, aí eu fico assim, falei, caraca, Também. Eu fico pensando, <laughs> falei, caraca. Conseguiu, né? sonho, sonho <laughs> sonho de criança. Exato. Isso é Exato. Isso é foda. Sinistro. E então, torna né? uma coisa que. Minha meta de vida era isso, cara. Legal e eu corri atrás, assim, tipo, porra, fiz N coisas, trabalhei com N, N paradas diferentes. Já trabalhei em banco, já fui analista de inquérito. Porra, fiz tanta Cara, coisa. Cara, já várias oh, coisas. Filho. Ô, véi, é... ô, véi, olha o BBT, minha me me agência. É aqui. mineiro, pô, <laughs> mano, ô, mano, aqui, mas aqui. É... Quando começou essa parada de evento Janine chamar dublador? E você sentir que a pegada realmente emocionava as pessoas. Né? Cara. Qual foi o evento? Qual foi o personagem? Um o que? De ali. mim ou quando eu comecei aí assim? Você, não, quando você começou aí assim, eu sou dublador, estou indo, o pessoal está se emocionando com o meu personagem. Cara, cara, isso é um bagulho que não tem preço. Porque assim, eu era aquele nerdzinho que ia para evento de anime ver dublador, mano. Ah, cara. cara, que eu lembro disso no Anime Rio, que era um evento que era conhecido no Rio, que era Anime Rio que os dubladores e tal, é tipo, e o Briggs, Mauro Ramos, de uma galera, foda, assim, foda. e eu ia para conhecer a galera, tipo, pegar umas informações, ver como é que eu fazia para começar a dublar, o caramba, eu achava isso muito mágico, muito mágico, e e eu aí eu fico assim pensando, cara, hoje em dia... Eu tô no mesmo lugar que esses caras estavam lá atrás. Com certeza, cara. Né? E fazendo personagens relevantes, muito assim. Muito relevantes. E, inclusive... Que marcaram, que marcaram Só gerações. Os mais Só os mais foda. E até hoje em dia, se for comparar com aquela época, hoje a sua persona com o Instagram, com tudo isso, é muito mais conhecida do que a deles era. Porque eles tinham uma voz marcante, uhum. mas não tinha rede social para mostrar Ah, eu sou o dublador Pô, de é... Shukur. Não tinha. Não tinha. Cara... Eu acho que o único que na época faz isso muito bem... Sem antes existir a internet como é hoje, era o Briggs. Ele sempre trabalhou muito bem essa com a imagem. Faca, com dele a Fábrica de bonecos. Ah, ele sempre é, tava ativo, é, né? O negócio de ele bonecos, ia muito lá, teatro de bonecos. Então, tipo, ele, ele, ele. Não foi intencional, mas era uma coisa que ele gostava. Uhum. E era acabou, brincadeira, tipo, né? caraca, a pessoa se identificava. Né? Tipo, cara, o Monca é nerd e gosta dos mesmos parados que eu, e, e, e dubla ainda, né? Por isso que ele é esse fenômeno que ele é hoje. Cara Mas assim, eu. eu, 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 eu assim, tá em evento, cara. É uma parada que eu sempre falo isso, gente. Eu já estive no lugar de vocês. É. Então, tipo, eu sou prova viva de que se você quiser correr atrás do seu sonhos, de ser dublador e tal, aquela coisa toda, você vai conseguir. É só se esforçar. Aí, pô, eu vejo no olhinho das pessoas, assim, o pessoal, pô, maravilhado. Do mesmo jeito que eu ficava. Cara, um bagulho emocionante, cara. Emocionante, assim. Emocionante. É, é maravilhoso, né, mano? Não tem preço, cara. Não tem preço, não tem preço. Às vezes é cansativo você viajar e tal, aquela coisa oh. toda. É, dependendo do lugar um pouco mais longe, no interior. Mas, cara, quando você vê o carinho da galera, o quanto você representa na vida daquela pessoa, às vezes uma só frase. Com voz, né, cara, Cara, isso que é uma maluco. A voz às marca, vezes uma vai. frase que o Escanor fala, o cara fala, cara, isso aqui me salvou de uma depressão. Isso yeah, é, é, de... acontece. Eu cara. fico pensando, eu fico, caraca, o poder do meu trabalho, sabe? A responsabilidade que eu tenho. Não é só de, de, de emprestar minha voz, de fazer uma interpretação. É, é... é. de ser alguma coisa, assim, um exemplo pra uma pessoa, sabe? Através do meu trabalho. É um troço muito forte, cara. É eu sinto muito forte. isso porque eu sempre falei, o Fred sabe que é, gravou comigo muito tempo, a gente é muito amigo. Eu sou apaixonado por dublagem. Uhum. Mas isso que você falou, eu presenciei, cara. Porque a gente foi na Comic-Con, eu dei uma carona pra ele depois. O cara passou um perrengue comigo, hein, velho. Não sei <laughs> se eu falei pra você, a que... bateria <laughs> do meu carro arriou. Falou. A, Rio, falou. <laughs> a gente teve que achar alguém para fazer uma chupeta. <laughs> foi, velho. Foi um tempo que achar. E ele lá esperando na maior calma. Falou, meu Deus, o dublador do sucudo do Escanor. Tava tá lá me esperando. Faz alguma coisa. E aí a gente foi. Depois que resolveu tudo, a gente foi embora. Só que no meu carro, tava eu, a Gabi, tava ele. E tava o meu priminho pequeno. Você lembra? O Rafael, que tem 14, lembro. 15 anos. E ele tava imitando alguns personagens. Interagindo com a gente assim, falando de qual ele gostava. Cara, tava era Mano, legal o meu demais, primo, tava. O meu primo não conseguia falar, Fred. Não conseguia, porque é o melhor dia da vida. O poder dele. da voz dele. tipo... Ele queria. Ele até falou isso depois, caralho, queria ter tirado uma. Queria ter interagido, mas não conseguia, porque ele tava. <laughs> é, é, tava maravilhado. Mano... Sim. Com a situação. Francisco Júnior, a gente gosta. Vou, vou, vamos falar de Yaoi aqui. É porque eu tenho que comentar da, das minhas fujox lá do TikTok. Você lembra que você fez o que eu te pedi? O hum. Sukuna, você fez um despertador do Sukuna. Ah, lembro, lembro. Você dá, dá uma palhinha aí do despertador do Sukuna aí pra Como gente que aí, Francisco Júnior. Era uma coisa assim. Acorda, sou humano inútil, uma Nossa. coisa assim, né? É, Ela... velho. E ele fez, aí as meninas, a gente fez essa brincadeira. Eu falei, eu vou pedir ele, que ele é meu amigo e tal. Imaginei que você não ia aceitar, papo reto. Falei, não, ele não vai aceitar. Aceitou, fez, entrou na brincadeira. Aquele vídeo você viu tanto que ele ficou viral. Na época foi muito, um viral muito, absurdo, muito, que as meninas estavam querendo mesmo. E ele já fez coisa até para funcionária minha: dando moral, fazendo com a voz do Dio, entre outras paradas. Muito foda. Cara, né? teve ver. um evento que eu fui fazer agora, aqui no interior de São Paulo. Eu não lembro o nome agora do local. Mas tinha uma menina que me viu, cara. Ela começou a chorar, cara, emocionada assim. E falando, cara, eu, todo dia eu acordo com a sua voz. Ela tem o um de, um despertador do Sukuna. Ela sucuna. tem o despertador do Sukuna, velho. É. Aí, eu participei disso um pouco. É. Aí, aí, ó. ó hein? Só pegou mesmo, cara. Pegou, velho. As meninas usam. E é a menina usa, cara. É um... E é onde o Sucune é escroto, né, cara? É, é ele, mas ele é do tá... jeito que elas queriam. <laughs> Só você falou exatamente como elas queriam fazer. Você lembra ele que eu maltratou. te perguntei se podia? Você falou, ó, oh, até aqui pode. <laughs> você lembra? Eu pedi um pouco mais. Você falou, não, até aqui. Até aqui vai. <laughs> até aqui eu posso. Aí as minhas fujox lá do TikTok tem o despertador do Sucune. Ai, cara, que legal. Graças a vocês, é pelo sinistro. moral aí. O pessoal aí. Isso é fica fora, louco, não. cara. Ô, Francisco, também queria saber, você. Você é muito fã de One Piece, você já sabia, já conhecia o Crocodile, Imagino que você deve ter ficado muito ansioso pelo papel. Isso muito. rolou em algum outro anime, assim, que você lembra? Porque você. A gente tava falando aqui, Stan, né? Só pra galera lembrar. Ele é o Green Joe em Bleach, uhum. Daru Darui Naruto. Rito é... em Dragon Ball. Laxus em, em Fightail. E... O, o Genya. É, é o Genya? É... é o Genya em Demon Slayer. O nome dele é Genya? Não, Gyoumei. O Ghana da Pedra. Guilhec. É o o Gyoumei, da Pedra. Guilmei. Então, tipo, olha isso, né? Tá ligado? Todos os maiores animes que a gente falou. Algum desses personagens, fora o Crocodilo que eu sei que você já compartilhou aqui com a gente, que você gostava uhum. muito de One Piece, tinha um que você falava assim, o Sukuna mesmo, que você falava mano, esse personagem eu quero pegar ele. Cara, cara tem um específico que essa eu não posso falar agora porque é um troço muito sigiloso. Eu fiz um teste. Uh. É, esse aí, se passar, eu vou. Mas é anime? É anime. Aí o hype já vai pra onde, né? Ai. Depois dessa jogou. <laughs> você não pode falar qual anime é, não pode falar nada ainda, sigilo assim, giro total. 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 Esse é o que você tá com mais hype. Não, esse esse eu, esse eu vou falar. Cara, esse, se eu passar, eu vou ficar emocionado. Esse Caramba. eu vou ficar emocionado. Mas eu vou falar o que eu mais ficaria emocionado na vida, assim. Hum. É que se eu fizesse o Xichiu o, o Makoto, mano. Do Rorone quentinho Samurai Nossa. Nossa. Aquele que é todo enfaixado. Uhum. Hum. Ele, pra mim, quando a pessoa. Fala, Quais são é os personagens favoritos da vida? Eu Falei, ele. Sério ele é mesmo, sinistro? cara? Ministro. É eu amo esse cara. Eu sou apaixonado por esse personagem. A cadeira tá baixando, eu tô ficando muito baixinho. Tá meio <laughs> baixando. Começando né? a ah. ficar de joelho. É a presença, é... né? É o raqui do Rei. É o raqui do, do Rei. rei. Né? É o Haki do Rei, mano. Tá pressionando <laughs> a cadeira aqui, velho. Boa. Bo bom freestyle. Ô, Mariano, <laughs> Vai ficar aí. isso agora. É, bom freestyle. É. Mas é isso, cara. O, o Xixi um Akoto, pra mim, é um. um... É o um personagem misto. que se eu fizesse, eu acho que, tipo, não quero mais nada da vida, assim, tipo. Ô, mano, tá, Já zerei a vida. Aqui rapidinho. E qual que é o personagem que você mais gostou de dublar na sua vida, cara? Caraca! Cara, o que eu mais gostei, cara, tem dois, assim, que me emocionaram muito, assim. É o Lirito. O Lirito que engaxua. ficou incrível, cara. É o meu neném, meu filho. E o. E o A do Troll Hunter, mano. Que é a, a nome dele. Você já viu no Trollhunter, né? Troll cara, Hunter, eu eu não vi. Sei nenhum dos não, dois, não sinceramente. É sempre, assim, é sempre assim, é sempre as paradas que ah, não tem é é nada a ver. Quem ganchura, sim. Quem ganchura. É um é anime, um anime de, de luta. É de luta, arte marcial mesmo. O que eu percebi vendo você na dublagem né, do Lirito eu percebi que você tava solto e livre para basicamente... É. Ser você? É. Ser é. você. É. é, ele tem um pouquinho de mim, cara. É um personagem... Cara, engraçado como é que foi assim o Lihito, né? Eu tinha feito teste pro Oma Tokita né? Que é o protagonista. Protagonista, e a Netflix achou muito pesada a minha voz. Eu não passei no teste. Aí quem passou no teste foi o Leonardo Rabelo, que faz a voz do Satoru Gojo. Ah, a voz muito boa né? também. Aí ficou perfeito, perfeito. E aí, cara, olha que incrível. É a primeira vez na vida que eu agradeci de ter perdido um teste. Falei, graças a Deus eu perdi. <laughs> porque eu fiz o Lirrito, cara. Cara, é um personagem tão legal de fazer, cara, que eu me diverti tanto. Ele é muito foda, cara. cara, Ele é muito foda. cara. Ele é muito foda. Ele, pra, é ele, marido, ele é um cara. personagem que eu acho ele mais carismático do que o protagonista, tipo, mil vezes. <laughs> ele, é, ele é, cara. Ele é um personagem que sempre aparece, ele, ele, ele é engraçado, ele, uma, né, ele é da hora. Ele tem uma tirada que até, porra, viralizou, que ele ele fica sacaneando o principal, que ele tem um cabelinho assim, grande, e é meio enroladinho, né? Só que no original ele chama ele de, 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 de cabeça de alga, alguma coisa assim, né? O cabelo dele parece umas algas, assim. E aí, aí tem uma menina que é apaixonada pelo protagonista, né? Aí ela fica correndo atrás dele e tal. Ai, faz um filho em mim, não sei o que não sei o quê. <laughs> ah, que isso? É, nesse cara, nível. agora nesse eu sei nível. que eu não vi esse anime, eu não gosto dessas coisas, não. Eu. <laughs> não gosto dessas <laughs> coisas, não, né? Você <laughs> adora esses animes, né, velho? Ah, aí, aí, ele fala assim. Peraí, tu não sabe o nome do teu noivo, não? Nossa bota. <laughs> <laughs> pra menina. É, aí G ah, fala assim, ai, como é que é o nome dele? Peraí, tu não sabe o nome do teu noivo, não? É. Aí o nome dele, aí no original esse nome dele é Toquita, cabeça de Alga. Aí no dublado ficou assim, o nome dele é Tokita, tá cabeça de pica. <laughs> ah, Caramba, mano, que <laughs> Pelo amor de Deus, você vai ficar cara. Passar, é um pô, anime de luta incrivelmente passar. bom, cara. Nossa, a gente Nossa, fala cara. como é que é. Muito foda. Tem uma hora que, que eu falo assim, peraí, vem tranquilo, não afoba não. Tem essas coisas assim. Ô, cara, eu, posso, eu, é eu posso falar? Claro. Ele falou a palavra. Ah, pode? Posso? Pode. Então tá bom. Pode. Acho hum. que ele sabe de tudo que aconteceu, acho que é, você sabe. É. Pica. O futuro é pica, tchau e Sei. Porque você falou pica aí em um, em um anime. Eu, pode, ser que, pode ser que a pegada é outra ou não, e é isso que a gente quer entender. Tá. Você acha. Você ali, o que você faria? Eu tomei por vai... dentro dessa história, então eu posso, bora eu posso lá. tirar a dúvida de vocês. O que acontece? É, é uma situação muito indelicada, porque esse scan, né? É uma tradução não oficial. Certo. Uhum. Certo? Não é uma. Eu não sei se. se... É Jump? É Shonen Jump a atribuição? A publicação do, o, a não, sei. Mesmo. não sei. Não sei. Panini, Vanini que traz para Brasil. Enfim, não é uma tradução oficial. Só que esse scan, eu, eu vi que, por exemplo, eles alteram muita coisa, inclusive digitalmente, colocando lá, tipo, uma latinha de, de, de pioca, né? Tipo, como é que eu não acho que é? Pioca? E pioca, cachaça, e pioca né? sim. Da cachaça lá. E aí, não é uma cerveja, não é uma e aí tem, tem uns xingamentos assim meio escrotos, assim meio, meio pesados. Um antissemitas assim, e, antissemita, e tal. Antissemita, né? Tem umas paradas meio pesadas. Só que aí o que acontece? É, o no nosso trabalho, a gente tem muita responsabilidade com o que a gente faz e tal. Quando a gente vai adaptar alguma coisa, a gente tem que ver que, tipo, por exemplo, é, você está dando uma certa visibilidade para um produto desse. Ah. Né? Então, por exemplo, viralizou. Porque realmente no Brasil, às vezes o um mangá é muito caro. Não é todo mundo que tem dinheiro para comprar um mangá claro. de, de, sei lá, 30 quase a 30 reais. reais é. né? Então a pessoa vai ver o, o Scan, que é gratuito, que de certa forma é ilegal. Então é o que tem mais acesso popularmente. Só que aí tipo, tem essas coisas chatas que acontecem. E aí você, colocando o Futuro é Pica, você dá visibilidade para essa gente. E é uma coisa que não acho tão legal assim. Ah. E as pessoas envolvidas têm esse conhecimento. Tanto o diretor como o Briggs. Só que o Briggs, ele é o menor dos culpados. Ele não tem culpa de nada. É. Ele só fez o papel é dele outra existe Existia uma, uma tradução, tinha a tradução da Panini, eu acho, da editora, não sei, e a, e a tradução da Crunchyroll. Ele só deu uma ideia de fazer uma coisa. O futuro é show, não é? Fica uma coisa show. Isso, é. isso. O futuro é show. Um, aí no, no, da, da, da Crunchyroll, o futuro é irado, é maneiro. Uhum. Não lembro como é que ficou. Mas aí ficou adaptado dessa forma. É... E aí ficou assim. para não colocar. Por exemplo, eu já vi scans assim. Por exemplo, de Black Clover. Uhum. Já teve uma cena de Black Clover que no scan, o Yami falava assim: ah, eu quero mais é que se foda, vai todo mundo tomar no cu. Uma coisa assim, pesadão. É a cara dele. <laughs> Só que na tradução original não é, tinha pra... isso. Não dá Ele pra não meter falava... essa, né, velho? Ele não metia igual o Gil <risos> Broglie, <risos> cara, cara dele falar isso. <laughs> então, ficou tipo alguma coisa assim. Tipo, oh, Atenção cambada, acabou a palhaçada, que não sei ah. o que, não sei o que. Ficou uma coisa mais assim, que é dentro do original. Né? Não é uma coisa escrachada. Sim. Então, tipo, é uma coisa muito gratuita. Senão fica meio esculachado o desenho, né? O anime uhum. vai ficar esculachado. Sim. Então, a gente tem que ter uma coerência. E, mas assim voltando para questão lá do Jason mesmo era a questão tipo de, de dar uma visibilidade para uma parada errada entendi a vibe entendeu então por mais que os fãs queriam pica eles não iam receber porque, não iria, porque realmente é, é algo que, que é muito mais do que só o futuro é pica existe é, isso é a visibilidade aí do existe todo. também do lance também de ser uma coisa que não é licenciado né ah. é uma coisa bem bem delicada o buraco né? é muito mais embaixo é muito mais embaixo é... né? então nosso trabalho a gente é... tem uma certa responsabilidade com bacana, isso né? bacana então, Daora, então ele foi adaptado da melhor forma possível o, o anime é muito bem dublado é. né? sim um, isso é com realmente as pessoas é. envolvidas hum. então tipo é, é a mesma galera envolvida no, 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 no jujutsu e tal então é uma coisa feita com muita responsabilidade com sim. muito carinho né muito carinho com muita atenção que é feito assim de fã para fã né o, o, o diretor é fã o, o cara que faz o principal é fã entendeu? Então, Sim. é tá eu... em boas mãos, mas tem certas coisas é muito que, legal que, que tem isso, um né? limite assim que tipo É da hora, pô. Na internet o pessoal ultrapassa os limites às vezes, né? Acontece. Não, é pesado. É. E o que aconteceu com o Briggs também, tipo, foi muito pesado, eu não achei que foi justo. Cara, não, eu não sei se você difícil, chegou né? a ver, as pessoas estavam duvidando que o Briggs era tão legal. Até isso começaram a provar. Eu vi isso, cara. Até é. isso começaram a falar, falando que ele, ele era não é falso, desse falso jeito de... que ele tipo, tava sendo que falso, que base... Fica pagando de fofinho, falaram mesmo. Eu vi, cara, mas é Pra quem não conhece o cara, quem não tem amizade com ele, vai achar estranho. Vocês carecem. É assim Porque mesmo. ele é legal demais, né? Ele, ele é aquela pessoa. Que isso, cara. Ele é aquela pessoa, Muito assim. foda ele é, ele é aquela pessoa que ele é. Ele. <laughs> chega a ser dois dientes tão simpático que ele é. Né? Pa, é amor demais, é paz demais. Mas ele é daquele jeito. É. Então, tipo, eu sou amigo pessoal dele, a gente troca ideia quase todo dia, assim. A gente fala de N assuntos diferentes. Mas. É ele aquilo, cara. Eu ele quero é chegar nesse nível de espiritualidade, assim, pra ser. Porque ele é fica um. cara... Pleno, real, cara pleno. É, é, bem pleno, é, pleno é, bem é, pleno, é, é, Mas é. Você, você falou do Yami. A galera te fala muito de Black Clover até hoje? Cara, brota muito, na DM, cara, assim? Quando que vem? Quando, quando que vem? vem nossa, né? cara, o pessoal manda. Manda <laughs> direto. Eu lembro direto dos 50 episódios, lembra? Tá, parou nos 50 e, nossa, desde um mil anos de dor a galera. Quando ah, vem mais, quando vem mais. É, quando vem mais. É. Eu falo, gente, eu sou apenas um prestador de serviço. Eu sou apenas um dublador, você tem que mandar, mandar um recadinho lá pro Instagram, pro dublador, lá da Crunchyroll. Às vezes parece que eles acham eu que culpa. é você, né? Ah, eu não saiu a dublagem ainda porque o Francisco não saiu de casa para gravar. Eu pergunto. É. eu pergunto muito pro Léo às vezes. Eu Sai desse de podcast vai dublar, Eu conversando com o Léo, eu falei: Léo, chegou a dublar alguma coisa de tal coisa aí? Aí ele, não tô sabendo de nada não, cara. Pô, só pra me saber se tá pra vir, né? Que às vezes a gente fica esperando alguma coisa da Netflix um baque que vai sair agora é o record of Ragnarok tava esperando e não tinha anunciado ainda uhum. aí eu cheguei nele e falei Ei, cara vai estar tá passar alguma coisa aí para falar cara não vou contar para ninguém não aí, não não sei de nada por não sei Bom, de nada você falou tá você falou, vou ficar até calado cara. Falei, não. <laughs> tá, velho. Você, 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 você tem uma sacada muito boa, tio Sam. Por isso que eu gosto de você. Você é um cara inteligente. Você é um cara inteligente. Eu não tô entendendo nada. Também. É melhor que eu Saúde! Um brinde. Um brinde à vida. Um brinde à vida. Um brinde à... Mas, Mas e? a gente tava comentando no offline, hum. é, não só nos bastidores, não. Tem dias, meses. Hum. É, desde que a gente começou com a ideia do Catom, Francisco Júnior, o hum. nome foi citado. Ah, que bom! E a gente pô. fala como que parece que tudo, cara. Cê, cê, é o que É o um mantra? É, um, é, um, é um, o. <laughs> qual que é a sua espiritualidade? Você tem uma parada que tudo vai a seu favor, pá, é, cara. Tipo assim, ah. pô. Você não sente isso? Em que sentido? De um jeito legal, eu quero dizer. Mas em que sentido? Pô, você tava. Você foi fazer o Falcão. Ah. Que é um personagem, pô, secundário, né? É. é bem é, secundáriozinho. É. Agora ele é o Capitão América. Pô, cara, então, cara. Você foi fazer o um, Mamoa. Um, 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 um uh -huh. Beleza, bem, Beleza. Uh -huh. Só que é de si, a gente já sabia que ia dar ruim. <laughs> beleza, vou fumar. Um é é, é de si, a gente já sabia que ia dar ruim. Aí do nada você vai fazer de novo agora no vilão de uma. Podem falar se, é, se, é, se tem roteiro, se não tem, não interessa. Uma das maiores franquias do cinema nacional. Tá lá você de novo. Que isso, cara? É um negócio, parece que gira. Pô, você pegou o Rito. O Rito em Dragon Ball é um personagem. Muito amado. E ele, ele nem é, era para ser tão né? amado assim, de repente é. E é. Pois é, mano. Que coisa absurda. Tem o Wendel, velho. Todo mundo odiava o Endeavor. Agora o Endeavor tem aquela pegada de, de ter que se reaver a justiça ali voltar. É absurdo, Francisco, Júnior. É absurdo. <laughs> Parece que tudo foi ao seu favor de um jeito bom. E isso ah, é pô, que bom, cara. Não é legal que bom, isso, que É que legal, é legal. Eu sei que eu tenho, tenho. Eu tenho uma coisa que carrega junto assim comigo. Se o personagem for FDP, é muito provável que eu faça. Você sente isso? Tipo, é, é o Gio, é, é, o é, tai, o é o Sukuna, é o Taiju <laughs> é. Ah, o Crocodile, é, o Jesus Band. Nossa, o Taiju esse, esse cara é, é nojento, de esse verdade. é nojento. <laughs> de cara. Esse é nojento, bate na irmã, bate no irmãozinho. Chegou a TikTok Revengers? Tokyo Revenge, assisti. Eu não vi a segunda temporada ainda, assisti. Só a primeira, só a primeira, né? Só primeira. Porradaria cara. sem poder, às vezes é bem. É o né? que volta no passado. Né? É, isso, é, isso. É o, da, é o do né, que deu a polêmica lá do isso. nazismo. É. Hum, tá. Ah, eu fico tão puto com essas idiotices, cara. Mundo, cara. Essa, que a essa falta não... de, de estudo, é, de, de, de cara, pesquisa Infelizmente. Nossa. É, eu falo até por questões. Eu vejo pais aí com filhos que realmente às vezes não deixa consumir a parada pensando que tem alguma não coisa tem a ver. Pô, a ver, é nada cara, de nada. nada. Né? É nada de nada. Mas, né, infelizmente, a. Como é que fala? Fake News tá aí, Tanto né? que o Ace tinha até a tatuagem, lembra? É, lembra? Que aí depois nossa, mudou. Depois mudou, depois mudou. mudou. Mano. O do o Neji, né? O Neji Sim, tinha tatuagem. Pode crer. É, na tá, testa tá, mudou. Os brincos do Tanjiro Até também, o próprio Toque de Revengers também. É mesmo? Não é aqueles... É, o da também, animação né? não são os brincos originais do mangá do mangá é, é o é símbolozinho do, do, do budismo? Não, não é o símbolo, mas tem alguma referência. É... Que lembra-se batinho. Lembra, um lembra. alguma coisa dessa vibe, é. assim. Ah, que legal. Eita, mas assim, ó, se você bater no onde você vê que aquele ali é do, do, do budismo. Não é o do, do, do carinha lá. É você. Do Nazi. O contrário, né? Gira pro outro lado. É, exatamente. Assim, mas aqui você... o pessoal confunde, cara. É, confunde, confunde. É assim, mas isso, é, isso cara. É, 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 é questão também. de. De ensinamento, de cultura, de você mostrar que, tipo, ó, não é isso. Isso aqui é um símbolo budista, que foi apropriado de uma forma errada, né? Infelizmente. É que infelizmente. É mais fácil, às vezes, julgar do que estudar, né? Mas, cara, muito a mais, gente até mais. estuda isso na escola, mas a gente não lembra, cara. Não. Não lembra, não. Já. estudei isso daí na escola. Estudou, Estudou que na Estudou, escola? De budismo? Estudou, na não. Atesa. Budismo não. <laughs> nazi Ah, sim. Mas. Eu não lembro, cara. Eu não vou saber para que lado. Eu que não é. estudei, não. Daqui essa série pra cima estudei. eu só passei de ano. E isso é fato. Caralho, é foda essa Vem do anime, né? Mas foi o que. To... Aí veio a profissão, é. né? É, se, tiver, se tiver estudando aqui, tava aqui né? E conversava <laughs> muito na sala de aula também. Sentiu... Então, aí, ó. É. Tava preparando. Conversava muito esses caras Agora me lembrou de um negócio muito legal, assim, na minha época de, de, de colégio, assim. Que na carteira lá que eu sentava, assim, é na mesa das meninas lá, do, dos meninos que eram estudiosos e tal. Uhum. Tudo limpinho, a minha não era tudo rabiscada. Tinha um desenho lá do, do, de um cara batendo no outro, dando um soco. Parecia um quadro assim, mano. Que isso, mano. As minhas... Era tudo rabiscado, não. Francisco, você aqui, ó. Era marca já. Isso era quando os caras desenhavam a piroca com corretivo na cadeira e ninguém queria sentar na cadeira. Ih, era uma vacilação. Tinha é isso também, velho. Na é época era muito, era muito louco as paradas, né? Era muito louco, cara. Era muito Nossa, louco, velho. Caraca, olhamos tudo... de altas histórias assim de nego. Cara, eu lembro que eu ficava em casa, me preparando assim, eu pegava. Cara, eu acabava com o um caderno. Ficando folha, fazendo bolinha Ufa. de papel. É. Sarabatana. Cara, o quê com elástico, Como é que De é. fazer assim, ó. Com elástico, e, não. E também e com o da caneta. Canudinho. Eu mastigava <laughs> o papel com o cuspe e com, e com o negócio da caneta E aí Tudo ficava grudado na cara dos outros e não, isso. Faz isso Qualquer não cola. fazia. era a coisa? Você fazia, não? Claro. Ah, todo mundo fazia isso. Como Ô, que nossa, não? Nossa, era muito bom, cara. Na, muito minha bom. Tá uma uma Enfim, então, na minha não escola teve uma época... Enfim, o bullying era liberado. Não que isso nossa. seja bom, né? Mas que era liberado, era. Eu tinha que levar o caderno pro banheiro comigo. Porque se eu voltasse... Todas as páginas do meu caderno ia até uma piroca. Que todas as... você tá zoando, Juro, velho. juro! Chegou o nível mas de... Mas você era o nível... bullyingado? Não, era normal. Qualquer é menino... Ligar. Era normal. Ele era emo, pô. Claro que era. <laughs> claro que era. Não... Antigamente tinha isso, sim, cara. Mas eu era legal, era legal ser, mas acredite, você eu tava no acredito. acredito. Tava... <laughs> era legal você, você tava no fundão, Ele não. Era, eu era Tinha a banda, tá? Era ah, bandinha. Para mim quem tinha banda Ai. era esquisito, cara. Pra mim quem não tinha nada Que era esquisito. Ah, <laughs> ah não, não. Era bulinado sim. Né? Não, não era não. Tá correto, não era. Não véi tá, Não tava é. rockzinho na região urbana era da hora, fi. Eu acredito de verdade que não era bulinado Não era. É, Agora o que você falou aí, a galera da nova geração vai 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 reclamar porque hoje o cara do violão é o um cara chato não, mas na eu... nossa época era um legal velho tinha... um tem 28 anos 28 anos cara sacava o violão a mina eu ficava nossa, com... nossa eu eu adorava era é um amor então, eu não, não tocava bem, bem mas sabia tocar umas três músicas e tá era ótimo. só o que eu tocava tá ótimo é estratégia é, <laughs> e era e era muito legal né mano velho vou ter que contar o um apelido que ele é muito <laughs> velho ele é muito criativo hum. um cara lá do meu bairro o apelido do cara é degradê e você ah, tem que imaginar que na época não ah, tinha man. computador, não é tinha Photoshop, sim. não é. tinha nada disso. Ah. Ou é porque o cara andava muito de bermuda com a meia na canela. E quando ele tirava, ficava aquelas cores, esse vindo fazendo um degradê. O apelido do cara é degradê, velho. E eu vou te falar, esse ah. cara, ninguém põe a mão nele não, tá? Quem zoava ele tinha que ter coragem, tá? Era o cabuloso. Não tá mais aqui, né? Quem, zoa, Quem zoou tá é. É. talvez não tá mais é. Nossa, Eu tava trocando véio. ideia com ele esse dia, velho. Eu confundi ele com outro cara... Falei, ah, você é o Fulano? Ele falou: Que Fulano o que, cara? Eu sou o degradê, porra, não lembra, não? Aí eu lembrei, eu sou a gente sou coisa é é, gradez, é é. Degradê, É um apelido inteligentíssimo. Ai, meu Deus, não, assim. meu, ó, meu primo. Aí eu, eu, eu tomando de novo, falando mais todo mundo. Mas eu vou só contar o apelido do meu primo. Não, por favor. Porque o meu primo, ele tem um cabeção assim, testone e tal. Ah. E o pessoal, na <laughs> época. Pra, é, eu tô falando a criatividade dos nomes, velho. Nossa, Porque eu fantástico. bullying com ele chama a de Cabal. Quem Porque... é Cabal? É um Mortar personagem Mortal Kombat. <laughs> o fatality dele era inchar a cabeça da pessoa, velho. Então os caras apelidou o cara de cabal. cabal é criativo mano, demais. Caralho. Era só um apelido, é inteligente, é apelido inteligente, É, só. é apelido isso inteligente. É bom. Bom. Agora Caraca, eu não, é meu genial. apelido era anão. Pela minha estatura, obviamente. É, esse é o meu Não apelido. só pela estatura, não posso falar o é. outro motivo, mas era anão. Ah, o pênis pequeno. <laughs> é isso. É, é isso. Mas isso tá não Tá tranquilo, apelido. eu falo pra você. Ó, oh, eu sei que um apelido que o pessoal até me chama até hoje. Que me conhece da época lá do colégio, que eu achava uma forma carinhosa, tinha até musiquinha, mano. Ah. era meu apelido era postes. Postes? Postes. É pela altura? Pela altura. Qual é póstes? Eu falei, fala aí. Ah, você ela, gostava. Aí tinha musiquinha, tinha musiquinha. Como cara, que era a musiquinha, você ah, lembra? não vou lembrar, assim. postes é maior que todo mundo. postes era maior que o Edmundo. Que isso, velho? Olha Aí tinha música, mano. Costes, a, galera. Imagina, a galera, a galera. Imagina o Francisco chegando bombadão, todo mundo ajoelhado cantando essa música. Que tá isso? Porra, é acho isso? que eu até choro, cara. Eu, eu até choro, eu falei, caraca. É o cara. Caidão chegando com o haki do rei e não, <laughs> e não canta, não, pra ver se o Chicote não estrala, não. É, é. Cara, eu lembro, cara, que, que, que até um outro dia eu encontrei um, um amigo assim, de muitos anos, assim, na época do colégio mesmo, que estudar comigo quando era moleque. Ele, caraca, póster, não acredito. Falei, caralho, velho. Falei, escorreu até uma lágrima que você me chamou de póster. Cara, tem, Vem um, já um, filme, tem né? um amigo meu que lembra você. Ah. Que eu falo pela altura, careca, barba, grandão, mobadão. Só que ele é negão, assim, tá? E o, papo. Ah. o apelido dele era Baby. Baby? Porque um dia ele chorou na sala de aula e a gente começou a chamar de Baby Johnson. Só que o cara era muito for forte <laughs> e mesmo assim a gente zoava. Aí teve um dia que eu encontrei ele esses dias. Ele tava, não lembro se era com a namorada dele. Falei, ó! Oh, colé, baby! Aí ele, tá vendo, velho? Ele falei com o meu de longe, que você já me ver e me chamar de baby. Colé, Fred! Ele ah, não! Chorou. E ele chorou? Ele, ele gostou, foi um, tipo, ele, tipo, ele é odiava o hoje é Não, velho. ele odiava. Era Johnson's Isso. Baby, virou baby. Ele odiava, mas depois o virou o nome dele. É. É, é. E eu percebo assim, <laughs> né? Agora falando da dublagem. Esse teu amigo, pela sua descrição, seria dublado pelo Francisco. Porque eu sinto que tem essa vibe. Os caras fortão, é. os cara tem que. Sei lá, você não sente isso, não? Que você é procurado ah, para fazer Ah, acontece um... direto. Quando o cara é negão, o cara é fortão, os barbudão, tá Precisa de uma voz potente. É. Sempre sou eu que faço. É, então, tem total essa vibe. Se cara é, ver, você é FDP pra cacete, rola muito isso. É por isso que <laughs> ele tá em todos os filmes, animes e séries, porque todo, todo lugar tem Todo isso. lugar sempre tem, é. graças a Deus. E, e eu, ah, é um privilégio, ah, quando a gente ah, tá vendo ah, alguma coisa, eu fico, tentando reconhecer a voz. E eu fui reconhecer depois que a gente gravou com ele, que ele era o Abutre. Né, abutre, é, abutre você não é o abutre em do Book Brooklyn Nine-Nine, é, é verdade. Ah, o abutre ah, de Brooklyn Nine-Nine, uma das séries que, que eu, eu mais bruxa. gosto, mas esse cara era romântico, ele era do amor, era meio pau no ele cu, só, né? É, ele, era, ele era babacão, <laughs> ele, dizia, era ele tá mais na linha do FDP. Eu achava ele romântico, ele era, ele era bem babaca, é, ele era um que pouco, isso, do... tô lembrando errado, ele tipo. era um pouquinho pau no cu, né? mas era engraçado, Pô, ele, era, é um era, ele era engraçado, velho. Lembra do episódio negócio, que ele ia mas, casar? Puta, o cara era um arrombado mesmo. Era muito bom. Que é isso, velho? Tô lembrando quem que é, então, não? Mano. Quem que é o Abutre? Mano, o Você Abutre é um cara rápido, que chegava mano. no final consigo. O... O nome do protagonista, o Peralta, tava sempre tentando resolver um caso, aí o abuto chegava no final e pegava o mérito, tá ligado? Ele sempre. Ah, não. É. Não. é. Por isso que não. o nome dele é O assumo, é, ah, né? então, assumo daqui. Eu então eu nem lembro do personagem. É. É isso. É. Ele falava exatamente. Não. Não. Aí, então, ó, esse cara aí, ó. Ele falava exatamente isso. Ah, essa não! Eu realmente confundi o O Assumo daqui. Não, eu... oh, não, jamais imaginei que era esse cara aí. Caralho. Não, pode crer, pode crer, pode crer. O abutre é fantástico. Nossa, é eu só faço é papel escrito. de arrombado. Mano. Só, só, <laughs> só. Só. Mas eu sou gente boa, é, mano. É o pessoal me caralho. chama de meu bom, né? Ô, meu bom. É, meu bom. São, é, o pessoal são, me chama são de um meu bom. Tem um cara amorzinho na vida dela. Eu real, sou, né? sou, sou tranquilo. É. Sou pai e amor. Sou pai e amor. Ah, o cara <laughs> que coleciona. É, tinha um figurino de menininha fofinha. É, é pô, mano. Véio, é, véio, cara. As Darém da são muito lindas mesmo. É, é que chega umas pra mim, pra vender na loja lá, umas todas originais, claro. Véi. É, é, é linda. É não, lindo. eu sou é. apaixonado nessa boneca. chegava uma diferente lá, mano. Eu lembro que eu fui é. no Japão, tinha uma dela, tamanho real, assim. Ah, Aí eu ia tirar foto, assim, abraçar tinha lá. para não tocar, assim, não toque. Eu já tava já com a mão assim no peito já dela. Tava. <laughs> eu tenho uma história engraçada, cara. Eu comprei uma vez. Eu sempre brinquei muito no meu canal que eu era o marido da Rias Gremory do High School da XD. Tá a gente brinca disso, é. na verdade. Aí. Tipo assim, eu comprei uma boneca pra dela pra sortear pros meus fãs, quando eu bati acho que 200 mil inscritos, alguma coisa eu assim. Lembro, eu então, lembro. Aí chegou a boneca bonitinha e tal, aí a gente foi ver, velho. Sortear porra nenhuma. A boneca, a boneca tirava <laughs> o biquíni. Tirava o biquíni. Nossa, e o peito dela era molinha. Molinha. Ela era ah. toda durinha, uma boneca mesmo, uma action figure de plástico, só que o peito dela tinha um tecido bem realista, assim. Aí, e dava pra tirar a calcinha, tinha, tinha, tinha muitos detalhes. Aí eu não sorteei, né? Porque eu falei, isso não vou surtar isso aqui. E ela tá não. lá com você até hoje lá? Ah, aí eu, aí eu tenho muito carinho ah. por ela hoje em dia. É que ah. eu, eu tinha, eu tinha uma, uma ERZA, que é a mesma coisa, só que a ERZA era o quê? ERZA de Fight Sim. Era ela com a enfaixada, a parte do, do, do busto dela, a calça de fogo e a espadona. Uhum. Beleza, eu comprei por isso. Beleza. O valor tava bom. Ou eu ganhei, não lembro, negócio de YouTube. Ela hum. é, tirava tudo também. Então, Cara, você fica chocado, legal, né? Fica, fica chocado. Então, a coleção mostrando. monstruosa de sair DS. Ah, o é monstruosa. É Eu mostrando meus action para ele. Ele ligou a câmera: Ô tio Santos, você tem que comprar uns bagulho fofo assim, pegando nos peitos e balançando. Então, Só Tem que comprar é pela, uns, uns de fofos assim. assim cara, esses negócios de plástico não, não, não presta, não, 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 pô. Calma aí. Falando <risos> <filho>. <risos> você falou de Fairy tale, Você já chegou a ver, Francisco? O autor de Fairy tale, ele mesmo lança uns rentão da obra assim. As personagens... Ele faz rentão da o obra. Autor, Sério, o Autor. Faz. ele faz uns tipo aquelas uh, paradas que você faz bônus lá, os, né os bônus mais sexual assim ah, tal. É? é ele é ah, fã ah, de arte nudista assim e tal eu porque... também sou apaixonado por isso cara é, você é, gosta cara. de desenhar mais bunda grande né eu gosto mano. me amarro cara o me Kaido amarro. com bundão tá maravilha o vedita com bundão <laughs> vedita nossa <laughs> vedita com feitos. bundão Não, ele, ele tava inspirado, aquele bundão mexeu comigo, me fez pensar em muita coisa. <laughs> é porque que tem um isso, bonequinho, isso, cara, um bonequinho isso. falsificado, isso aí, né? Piratão que é do Vegeta. Só que ele tá com uma bunda gigante, cara. Ah, e é real, existe esse boneco aí. Sim, tem, tem, tem esse boneco. Eu acho que. Se... Deve hum, va vai hoje ele é deve valer Instagram. mais do que o um oficial, né? Se dúvida, vale, cara. Ó, oh, eu... que isso? Porra, eu já ter que me pedir as pessoas caçarem, assim, pelo amor de Deus, gente. Acha aí, me avisa que eu compro. <laughs> <laughs> aí ele deve achar que isso do aí. Qual é <laughs> que é a parada com o Então, monão? cara. Não é uma coisa, não é uma perversão, assim. Sim, sim. É porque eu vejo muito pelo lado da arte. Eu acho bonito a estética. Uhum. E é uma coisa que eu fazia desde moleque, assim, de desenhar. Eu lembro, que loucura, na época do colégio, eu lembro que eu <laughs> tinha uns amiguinhos que falavam assim, pô, me desenha fazendo tal coisa com a professora de matemática? Aí desenhava. Ah, aceite, né? velho! <laughs> na época realmente era sem limites. Cara. Cara, Ele era, era moleque, caralho. Ele era cansei. moleque também, Eu é. cansei de fazer isso. Ei, você fez isso também, né, tio Sam? Não. Você tá rindo com que você fez? Não, cara. Não, não, nem sei desenhar, não, pô. <laughs> ele negou Ficou com... criança, <laughs> né? ele, ele negou com muita veemência, velho que é isso, mentiroso do caralho e, e outra coisa que eu fazia também, cara eu comprava as revistinhas, né uhum. e eu por ser mais alto assim, nunca tive problema de comprar revistinhas adultas na banca de jornal, quando era moleque aí tinha uma banca que era até meio longe de casa, mas sempre ia lá pra que sempre tinha novidade, né, eu comprava as revistinhas e tal, que era aquelas com que os tipo telenovela, sabe? Aí tinha um monte. Eu tinha uma pasta só disso. Aí pra minha mãe não descobrir, eu botava no da heróis, mano. Ah, meio das heróis. <laughs> eu botava. Eu cara, extra, tá o adolescente, ele tem uma imaginação pra se safar das paradas, velho. E né, fita. Mano? E fita que eu botava. Mas eu vou voltar pra essa história, só falando falar um negócio da fita. Eu tinha as fitas, né? E eu botava aqui assim, né? O nome da fita. Os Cavaleiros do Zodíaco, a batalha final. Ah, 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 ah. E a fita era... Batman, é. a batalha final. Era tipo assim, Tito Carnaval... Sete Carnaval é Rio de Janeiro de... <laughs> de Meu 96. Céu, Francisco Júlio. <risos> <Mano>. <risos> Já dublou algum pornô? Já, já. Ah, como é que, que, é? que é, é? Como, é, é, como é? é que é? Aí tá um corte. Aí tá. Bom. Como é que é? Conta já, pra já. gente. Já dublou <laughs> o pornô, como é que é? Cara, é meu sem graça, pra falar a verdade, viu? Porque eu nunca <laughs> Dá uma palhinha eu, eu pra fiz gente. Um explícito, né? Porque eu acho ah, que isso nem não. dubla. Mas aqueles. Tipo, eu fiz umas redublagens daquele filme da Emanuele, que passava na ah, Band, Não, sei eu não sei, né? sei. Não sei. Ele fez é. o primeiro o A, aí não sei. Emanuel repensou. repensou. As aventuras de Emanuele no espaço. É, sim. Tem, tem alguns assim bem legais. Passava né? na é band, você sabe, não Passava não sabe. Não sabe? Passava na de duas, três horas da manhã. Era o que tinha, velho. Hoje, hoje em dia o cara pede a amiga dele da sala, a menina, manda. Na época o que tinha era ela no espaço é. fazendo as aventuras é dela. É verdade. Ela. O internet... troço era sem assim, graça, mostrava só uns peitinhos então, assim. Hoje a internet... Pô, deixou até a bronha mais fácil, né? Antes tinha que esperar um é, horário é, é, <laughs> assim. eu, eu Tinha que ter responsabilidade. Pô, é, tinha que ficar acordado de madrugada. Tinha que ter responsabilidade. Tinha que a porta pra sua mãe não acordar ainda. Isso. Aí, ah, vai, né? você acha que você não foi pegado no flaga várias vezes, não? Cara, eu tinha muito, cuidado, ve... ah, eu muito eu, cuidado. Eu tenho certeza que já fui. Não que eu vi. Mas, mano, eu tenho certeza. Não, mas a minha Porque mãe Porque fazia já, muito, né? A minha mãe já fazia rasgou uma não. não, não, não. não é assunto, não. Eu lembro que a minha mãe já encontrou, assim, DVD meu... Ela, ela olhava assim. Ela já começou a desconfiar, porque eu trocava as embalagens, né? Uhum. Ela olhava assim. posso assistir esse cavalo de zodíaco. Ela olhava. Aí tá aí tinha um dia que eu ficava sozinho em casa. Eu falei: ah, não, vou assistir esse daqui hoje. Aí tava arriscado o DVD. Eu falei: puta, minha mãe arriscou, mano. Aí eu tive que jogar fora. <laughs> Nossa. Você não... Eu cobrava eu falei, e falei, mãe. Não, não fala nada. <laughs> maluco. Tá vendo que ela sabia? Isso é foda, a mãe Mano. sabe. Aí a Jesus ia na Pasta, assim, tava lá a revista toda picotada. falei, não acredito. Nossa. Não muda o assunto do. Da dublagem, não, mas então, da deixa eu deixa eu, botar pra, eu vou voltar também. Mas só falar da, da revistinha, que eu alugava as revistinhas. Das amiguin da sala de aula. Ó, oh, genial! Tinha, eu tinha esse Capitalismo selvagem. Mas não voltava meio melada, às vezes, não? Eu não... falava, tinha multa assim, se isso acontecesse. Ah, não acredito. Isso. Né? Isso, <laughs> mano. Mas ninguém e fazia isso não para não estragar, cara. porque tinha outras pessoas que, que queriam também. Que eu... <laughs> Aí, tipo, era um real que eu cobrava, cara. assim, tipo, ó, leva pra casa, me dá um real, mas traz amanhã. Aí entregava aí e pro. E um amigo. real na época era uns 15 conto hoje. É, Comprar um real mano. na época comprava um Kinder Kinderova. Era, exatamente. É, era. Comprava eu, eu, mesmo, eu, cara. Mas o que é um empreendedor, mano? Era. Não, e cara, era alucinado. E foi nessa ah, época que eu comecei a, a. Gostar de bunda. É. <laughs> Entendi. <laughs> Entendi. E aí nessa época eu pegava os desenhos, assim, eu desenhava. Aí eu olhava assim, falei: "Pô, que maneiro, vou desenhar o Ceia com a Saori". Pô. Aí desenhava assim. Ah. ah. Fazia sem saber que existia rentar, você já Não, sabia. Não, mas isso. depois comecei a descobrir que tinha isso, eu falei, eu, ah. eu comecei a ficar maravilhado. Eu comprava as revistinhas. Tinha Pô. umas revistinhas que vem com a fita, eu comprava. Todo otaku teve esse momento que ele pensou assim: "Puta, mas eles se dão tão bem, né? E se eles". Aí cobre nossa, aí lado, tinha né? na revistinha, tinha outro lá, de Dragon Ball. Né? Eu sei, Eu vou falar que a gente não pensava isso. Não, pensava, a gente pensava óbvio também. Óbvio que pensava, todo otaku. é claro. É né? é perverso, Quem nunca imaginou, né, por exemplo, o Naruto com o Sasuke? Ô, oh, velho. Eu fiz um vídeo disso, cara. Uma vez. Eu ainda Hã? acho que eles tinham que terminar juntos. É, ainda acho que eles tinham que terminar juntos. Eu concordo. E, mano, faz muito mais sentido casar o casal Naruto-Sasuke do que qualquer é. outro. Porque ali, pela obsessão que o Naruto tinha com o Sasuke. Não é natural. Era um bagulho assim que tu fala, caraca, ele gosta também. Já que ele tá contando a história dele. Se existe... <laughs> e dá certo. Ele tá né, contando é a passar uma vergonha de graça aqui. Tá, eu. Nesses, nessas daí de se apaixonar o por personagem falar 2D. o cara vem fala assim, peraí, tá gravando isso, é. Nessa. <laughs> tá ligado? você vai falar? Já, oh, tá tá rolando, aí, já tá rolando, já tá rolando. Mano, né, é de graça a vergonhazinha aqui. Nisso de se apaixonar por personagem 2D, eu juro. Eu com uns 9 anos de idade, eu fui dormir um dia assim, ajoelhei bonitinho na beira da cama, fazendo a resinha e tal, né? Abençoa minha família, abençoa minha vida tal. E por favor. Transforma meio de Pokémon em uma pessoa real que eu sou apaixonado por ela, velho. Ah, mas senhor, Deus, Deus. Não, você, tinha, você tinha 9 anos. Pedir pra ah, Deus. O que bonito. eu fazia, Pedi pra Deus. Bonito. Eu pedia a fitinha de nossa senhora aparecida, que é pior ainda. Ele fazia igual, então! Pedi Caramba! Deus. É isso, velho. O nível de otraquista aqui é outro. Eu falava assim, eu, senhor, ela é o amor da minha mano. vida. Eu com 9 anos, eu com nove anos, é isso, senhor, ela é o amor é da minha vida. Eu preciso dela para ser feliz. É isso. É verdade. <laughs> não, eu quando era não, não, não. criança, cara, que tinha. A... que era bom. Tens passava na TV aberta Puta, era bom demais. Aquilo é que era bom, Tensimunhô. É, é Aquilo era maneiro é, demais. Era Eu tinha uma raiva do tem eu falei, cara, como é que ele. Como ele pode ser tão burro? burro. E tem, é a, eu queria. Tem, tem a Ryoko e a, é. e a outra lá, a princesinha lá que esqueci o nome, dando em cima dele e não nada, cara. Dublagem hum. Emanuele Francisco Júnior. <laughs> ah, é verdade. Você então, dublou Emanuele, cara! Então, Quantas é... pessoas já sentiram o prazer ouvindo sua voz, Nossa, cara? cara e, e eu lembro que, cara, lembro que um amigo meu mandou mensagem aqui pra mim: assim, cara, eu não tô acreditando que você dublou Emanuele. Eu falei, eu não tô acreditando que você tá assistindo isso. <laughs> tipo, você dublou <laughs> o cara que, que é um Alien, que finge ser humano e vem de terra. não Você <laughs> era aquele cara? Ah, cara, tinha, tinha, tinha uns galãs, assim, tinha isso, mais de um, você né? Você dublava os galãs. Geralmente, o negão sempre eu fazia, assim. O negão era o musculosão que fazia lá, que pegava o lá. O pior é o cara ser assim, amigo dele, escutando a voz dele, sabendo o que ele pensando nele. E o tem... cara mandou, velho. <laughs> o cara mandou. Eu não acredito, Francisco. Cara, tu zerou a vida, Dublando Emanuele, mano. É, dublar Emanuel, você zerou a vida mesmo. Cara, benzinho. eu não acreditei quando cheguei no estúdio. Eu falei, não acredito. É as aventuras de Emanuele. Aí o diretor começou, eu falei, tu assistia, eu falei, muito! <laughs> Fui muito feliz. Fui muito, muito. feliz. Cara, que loucura, velho. Eu perguntei, duvidando. E tinha uma época que o Telecine também fazia uns filmes assim também, né? Fazia. E, e, e dublava e tal. Nossa, fiz muito. No início de carreira. É. Fiz muito. Era no telecine de ação de madrugada. Meu primo que me contou que ele via, eu não, tinha. não sei direito. E eu lembro uma vez, cara, que. Caiu na mão de um diretor, que ele falou, ele, cara, vamos mudar esse roteiro, vamos deixar o um negócio legal mesmo. Aí a gente começou a falar um monte de sacanagem. Que no off, né? na cena de ação, né? Uhum. Aí voltou tudo, mano. aí a... a... <laughs> Nunca aceitaram Aquele, assim, falou, nada. Não, muito pesado. Deixa padrãozinho. <laughs> ah, muito pesado. Aí eu fiquei, ah, não. E eram as paradas assim do tipo. Ah, cara, não tem como falar. Só. Era muito pesado. Era um linguajar muito pesado. Não dá, não, tá bom. Bom. não tá dá, não dá não Mas dá eu, eu consegui imaginar um pouco. É. Eu consegui imaginar um pouco. É. Você é. lembra bem, né? Deve ser aquelas piadas de duplo sentido, bem pesadona do nada, na hora de dar um tiro ou fazer alguma coisa. Não, era um bagulho assim, tipo, na, nas... não tem como falar. Mas era. É, é, o que você escuta no, no, no X-Vídeos era o que eu falava ali no, no, na hora da, ah, da dublagem. Só que aí voltou tudo, aí a telecine falou: não, não, tá muito pesado isso quando dar rede Ah, então, eu fiquei chateado, cara. Foi uma destruição fico... da arte ali, na minha opinião. Porque era o que ia dar graça no negócio. É. Eu ia uhum. dar graça. Porque, tipo, é meio xoxo, né? Meio xoxo. A interação ali do casal era meio xoxo, não mostrava nada mas a dublagem já dá uma graça do caramba nossa pena. total que loucura e você né? sempre falou né até quando na Comic Con quando a gente se viu você trocou essa ideia comigo você falou que gosta muito desses personagens que te permitem trabalhar mais a voz assim brincar mais assim né? ah sim sim é porque geralmente né é, é muito cômodo você escalar tipo a bota Francisco para fazer tal coisa porque sabe que vai ser fácil assim tipo ah ele vai fazer vai fazer bem uhum. só que aí tem algumas pessoas que conhecem tipo a minha versa versatilidade sim e, e, tipo, eu consigo fazer umas coisas diferentes, assim, tipo, tipo o Lúcio do desencanto que a gente tava falando aqui, no, uhum. nos bastidores. Que é uma coisa que, tipo, só me chamaria quem sabe que eu consigo fazer aquele tipo de coisa. Aquela voz engraçada, aquele tomzinho. E eu acho do cacete não, é, fazer é um umas coisas. É incrível. Engraçado é demais, velho. É. Eu lembro também que há pouco tempo gravei uma série que era de drag. RuPaul, será? Não, não, não. Que era. Caraca. É, fadas dragníficas, uma coisa assim, que era, que eram uns estilistas, né? Que O cara vinha para fazer uma festa da, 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 da a mulher tava com depressão, o cara, ele vinha para ajudar e tal, era ele mais duas ou três, não lembro, não sei se era quatro, quatro drags, enfim. Eu sei que era muito maneiro o, o trabalho que os caras faziam assim, aí fazia a festa, arrumava, dava um visual maneiro para menina. E os caras, porra, e, e tinha aquele momento que ele era extremamente extravagante. Uhum. E tinha um momento que ele era sério. Ele falava sério. Falava assim, olha só. O que, que tá acontecendo, meu amor? Não sei o quê. Aí falava... Aí tinha um momento que ele, que ele era o Jorge... A, a Vera Verão. Aí tinha um momento que ele era o Jorge Lafon, cara. Isso Aí que era que legal. Aí tem que ser versátil aquela... pra caramba mesmo, é, cara. É. Porque o cara falava sério. Falou, olha, meu amor, tô falando bem sério com você. Não é assim que você tem que fazer. Aí falava nesse tom. Aí, tipo... Na galhofa mesmo. Ai, ah, gente, você arrasou, Nossa, bicha. Né? Aí era... Muito magnífico. O Lúcio de fazer. é um personagem magnífico também, velho. Ô, Francisco, você lembra qual foi a primeira dublagem que você fez na sua lembro, vida? Lembro, muito. Eu lembro que foi um pai de família numa série da Discovery. Pai de família? É, eu não lembro, tipo um John da vida assim, né? E, cara, eu acho que era alguma coisa de, de, de construção. Uma coisa assim, bem genérica. E era o pai de, um, de, um, de uma família ali e tal, com a, com a mulher dele e a criança. Era um cara normal. Ah, eu sou o John eu, eu, e hoje estou querendo construir aqui minha casa e eu estou pedindo a ajuda de vocês. É uma coisa assim, bem genérica. E aí ele falando, aparecendo na cozinha, falando. Não, hora. <laughs> eu não disse, cara. E porra. o primeirão assim, que foi um personagem de top, destaque. De destaque. Cara, eu acho que o de anime foi o Green Joe. Green Joe, Green Joe. Green Joe é sinistro. Green sinistro Joe. demais, sinistro. cara. Eu lembro que eu cheguei assim no estúdio e falei, cara, eu vou fazer esse cara mesmo. Já conhecia já? Já, já. Já porque eu acompanhava Bleach, eu achava maneiro. E eu achava maneiro o Eisen. Eu queria fazer o Eisen. O Eisen, né? é dos meus é. vilões favoritos. Um dos meus vilões favoritos. O Aizen é top demais. É. Aí, tipo, é... aí o cara falou: ah, você vai fazer esse cara aqui, é Green Joe? Eu falei, caraca, mentira! já conhecia, a... já. <laughs> aí foi legal pra cacete. Tipo, Aconteceu foi... com é. outros, assim, personagens de anime que chegou pra você, você já conhecia? Tipo, Sukuna, você já conhecia? Não. O, o, o Jujutsu Jujutsu era, era muita novidade, assim, na parada é. muito. Eu, eu, eu olhava assim, nossa, eu lembro até hoje que o cara falou assim: Ó, você vai fazer teste pra esse cara, o Sukuna. Aí eu falei, pô, mas eu vou ter que fazer uma voz muito leve, né? Porque é um garoto, né? Ele, não, não, eu falei assim, não. E aí ele me explicou, eu falei, ó, foi o Leonardo Santos, ele que tá direito. Aí ele falou assim: não, cara, não, nossa, aqui é o Itadori. É outra coisa. Você vai fazer a entidade toma conta do corpo dele. Ah, tipo o Heisen do Yusuke, né? Eu falei, é, isso aí mesmo. Aí eu falei, ah, entendi, entendi, Tipo a Kurama do Naruto, ficou perfeito, velho. É, tipo isso mesmo. E aí, aí foi. Aí eu lembro que eu fiz assim, tipo, sem pretensão nenhuma, eu não sabia o que era aquele anime. Ah. Aí depois eu vi que é o, que é hoje, né? Cara, eu não é, consigo não ver outra que... voz no Também Sukuna, não, não, não consigo, tinha que ser cara, a dele, cara, tinha que ser a dele. Que bom, que bom. Tinha que ser, mano, não consigo ver outra voz, não encaixa. Que, que que <laughs> é? não, ficou perfeito. E a minha? Sukuna. <laughs> eu não consegui nem falar por causa do ar condicionado. Acho que você entraria no itador ali Ai, mais ou menos, entraria. Pô. Não, itador não dá para fazer. Pô. Era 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 para eu conseguir fazer alguma coisa, desculpa. Não, tá bom, acontece. Você tentou, Ô, eu, Francisco que queria saber também, tipo, existe algum contrato tal? Curiosidade de fã de dublagem mesmo assim, hum. porque o que a gente percebe que acontece muito é que você algumas vezes o dublador ele encaixa tão bem com o um ator, no caso de live action, assim, o Jason Momoa, uhum. do Adam Sandler, que a gente sempre sim, fala, sim. encaixa tão bem que ele meio que fica fixo. Isso de ser fixo, isso é meio que um consenso entre os estúdios? Não, tipo, se aparecer Jason Momoa, tem Boa que pergunta, ser cara. o, o Francisco? Ou existe alguma coisa contratual? Como, como que é isso, assim? Então, isso vai muito, assim, é... tem questões que, às vezes, o cliente pede, de, vamos supor que, sei lá, o Warner pede, ó, não, Quero o Francisco nesse cara. O A Globo pede. Não, já vem escalado já o filme, já o, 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 o Momô, aí já, tem, já vem com o meu nome. Às vezes acontece isso. Quando não vem, tem diretor e diretor que pesquisa. Aí vê lá, deixa eu ver quem, quem, quem é que faz esse cara. Ah, é o Francisco. Quantos filmes ele fez? aí ah, porra, ele fez 17 filmes. Não, vou botar ele. E aí tem vários critérios, né? Tem gente que olha essa assim, a quantidade de filme. Aí tem, tem, tem atores assim que o cara fala, porra, caraca, mas. 50 dubladores já fez o cara aí ele vê quem que fez o mais recente e o, e o mais relevante ah, então foi o Francisco, então beleza, bota ah. ele aí então tipo, ah, não gosto do Francisco não acho ele meio escroto, vou botar, botar outro cara aqui, aí acontece Mas... isso só que nesse caso do Momoa, acontece muito de ter, de ter rolado muito de eu ter feito ele tanto no Rio como em São Paulo e aí as pessoas mantêm, assim, por respeito é muito respeito ao público né? hum, tipo Mel é Gibson, por importante. exemplo né? Que infelizmente o, o, o Júlio Chaves partiu, né? Que Deus o tenha. Mas aquela voz do Mel Gibson que você fala, caraca, tipo, já te remetia, já. Just tipo, não, tem que ser o Júlio totalmente. Chaves. Tem que ser o Júlio Chaves. Então, tipo, que nem o Bruce Willis também. É. Esse respeito Willis ao Willis público que você falou assim não foi uma parada que já rolou muito com o Nanatos naquela época, né? Porque você que não pegou. Vocês foram substituídos, mas. Ou... Eu não lembro se você falou disso com a gente na época. Tipo, houve algum contato, assim, tipo. Pra você saber se você queria continuar fazendo esse cano. Não, não, não. Trocaram só, todo só mundo trocaram assim. Só trocaram e foda-se. Do não dia falaram pra noite, ninguém. é. Não, não. Falaram nada. Bizarro isso. Todos Bizarro. os dubladores. Todo mundo. Botaram todo mundo novo. E aí deu, deu aquela polêmica, né? E aí, é aí o pessoal... Né? O pessoal ficou, assim, chateado. E apareceu, tipo, um trailer com uma, uma dublagem, assim, um tanto que questionável, né? É, tipo, caraca... Que esquisito, né? Pô, as vozes tão estranhas e tal. E aí deu aquele rebuliço, né? Deu aquele rebuliço. Tanto que vocês ajudaram muito, né? Na época, na, naquela campanha lá e tal. Sim, sim. E caiu, assim, tipo, no, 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 nos ouvidos da, da Netflix e mandaram, assim, porque eles, foram... eles não tinham noção do que tinha acontecido. Acho que não chegaram a A Netflix eles. não tava nem sabendo, então? Não, não. Viu o valor? Achou barato? Achou bom? Faz. Não, mas assim, às Será? vezes tem produtos que na época, antigamente. A Netflix tinha os... Com, vai, os... Os caras que terceirizavam as coisas, sabe? Ah. Passava na mão de um, para passavam na mão de outro. Ah. Então tinha muito disso. Aí no final, tipo, às vezes vai barateando muito o processo. Né? E cai numa casa que, tipo, cobra um valor mais barato que outra. Então, às vezes, rola muito isso. <laughs> né? Aí, hoje em dia, os produtos da Netflix têm os selos Netflix, assim. E as casas que trabalham com coisas da Netflix, por isso que hoje padronizou. Ah. Então tem o quê? Tem uns quatro estúdios que trabalham com coisas da Netflix. Então, para acontecer isso hoje em dia. É muito é difícil. Muito difícil. Muito é, difícil. difícil. Ah, é muito difícil. Ah, eles fizeram Porque pra poder manter um... é, aí é, a qualidade, né? A qualidade, ó. Então fica girando entre esses estúdios. E quando rola assim uma troca de dublador, como que é o contato entre os dubladores, assim, o comum? Porque eu, eu entendo que, pô. Às vezes foge do teu controle. Uhum. Tipo assim, o estúdio ou a direção, sei lá, substituiu e vai ter que ter outro <laughs> profissional. Alguém vai ter que preencher aquilo. Como que, como que é. O, o que acontece na prática, o que você faz? É normal as pessoas entrarem em contato. Ó, oh, Francisco, apareceu isso? É, caso alguém fosse pegar um papel que era teu anteriormente. Cara, depende, tem questões e questões, né? Tem casos assim que a pessoa, por exemplo, ah, não, não pode fazer porque tá doente, tem que entregar e tal. Às vezes acontece. É, aí tem questões de morte também, pô, falar morreu, não dá mais para fazer, abre teste. Né? É, no caso do Nanácio, foi porque talvez decidiram fazer isso. Tá tipo, ah, não, nas não, costas, vamos. Né? Ah, não, troca todo mundo. É. Ninguém vai saber disso. Aí foi lá e trocaram. Não, né? não, não acreditaram no quanto que a dublagem era importante pro anime. O anime só hypou no Brasil é. daquele jeito é. por é. conta da dublagem. E era mais, muito e mais O bom de anime que a gente tem hoje, pra gente ter essas plataformas e tal, tudo que tem hoje, foi. O Nanatsu Falemos começou isso. tudo isso. Falamos é. isso. Nas plataformas de stream, foi. Vocês podem não lembrar, mas o Fred falou aqui. Nanatsu era maior que Demon Slayer, velho. Era. É, era cara. maior. Tanto que foi o... Tipo, eu lembro que ficou anos sem passar anime dublado no Brasil. Anos. Perfeito. E veio o Nanatsu. Eu lembro, disso, eu lembro disso como se fosse ontem. Isso. Eu dublado. chegando no estúdio isso. pra dublar. Era um anime. Eu lembro que eu fui fazer aquele... O... Caralho, como é o nome dele, gente? Algum daqueles soldados gigantes lá, né? É, o que tinha bigode também, uh -huh. né? Aham. Que, que aparece no primeiro episódio. que isso é um dele, cara. É. Ah, enfim. E aí eu olhei e falei, é anime? Eu falei, caraca, que maneiro. Aí depois eu fui pesquisar na no no Taysai, Aí eu falei, caraca, que maneiro, cara. E terminou que você pegou e aí, só tipo, o melhor de todos. É, De novo, a Deus, morreu, o Bombadão? Né? O, bombadão novo, o Bombadão orgulhoso, tremendo, <laughs> que todo mundo ama. Que absurdo, cara, isso o escanô, né, cara? Não, você tem tatuado não. alguma coisa dele? Ou ainda não? não. Você vai? Você pretende fazer idêntico ou não? Ah, eu pretendo fazer alguma tatuagem dele em homenagem assim. O leão nas costas, não? Você já não, homenageou algum não. personagem seu já no então, com tatuagem assim? Já, eu tenho, tenho um Aquaman aqui na coxa. Caramba! Eu, que da hora. Eu tenho um Aquaman. O Aquaman é porque assim, o Aquaman ele eu, eu tenho ele como um divisor de águas, assim, na minha carreira, né? Imagino. Porque o Aquaman é como se fosse, sei lá, o Kiko pro Nelson Machado, sabe? Hum. Assim como é o seu madruga pro por Carlos Seidel. Então, tipo, é uma coisa que, que é muito marcante. Porque o Aquaman, meio que, tipo, ele rompeu a bolha, saca? Isso é, porque assim. Não é só o, a, o meio geek, tipo... É, a, a, a mamãe de alguém viu, a vovozinha é, isso, de alguém é, viu, a criancinha. É isso que eu ia viu. comentar, porque quem tá assistindo a gente aqui provavelmente gosta de anime, assiste anime, conhece todas as vozes que você fez, fala, mas caramba, ele fez tantas vozes gigantescas. Uhum. Mas é totalmente diferente. Ele fez um protagonista da DC que passou nos cinemas do Brasil todo e todo mundo assistiu isso aí. Né? Não é só o anime que da nossa bolha assistiu, ou só uma série que da bolha é. ali assistiu. Mas, mano, como é que você vai ser o Aquaman e o Capitão América ao mesmo tempo, mano? Pois é, né? O que, irmão? Um é da DC, outro é da Marvel. Então? Teve um camarada meu da dublagem que falou assim, caralho, tu é muito cagão, hein? Eu falei! O eu falei Hayes, é o que você falou. América, vai se fuder, o mundo pf. conspira, né, <laughs> Conspira o a seu conspira, favor. Cara. Mas é sério, tem alguma parada religiosa que você tá escondendo a gente aí, velho? Né? O mundo conspira a favor do cara. O segredo. Mano. Você fica todo dia falando coisas boas, coisas boas, você faz alguma coisa, não é possível. É, eu tô falando sério, não é possível, cara. <laughs> Porra, quem dera. Quem dera. E você acha, não sei se você já viu aquele meme lá que tem que é um cara no sofá assim, com controle remoto, e ele tá, o meme é assim: "É a voz do Guilherme Briggs", você já chegou a ver esse filme, É esse meme? Que é com o Leonardo DiCaprio, que ele fica É, assim, isso. <laughs> você acha que foi é, a partir Nossa, viu igualzinho, velho. <laughs> você acha que foi a partir do Aquaman que começou a rolar o meme? É a voz do Francisco Júnior. Cara, foi um divisor nesse sentido, você acha assim? Eu acho que sim, cara, de chegar tipo na grande massa das pessoas ouvirem e falar assim cara pera aí tá, você tá no Uber do cara ah, nossa isso deve é... ser irado de acontecer você é dublador? aí eu falo sou porque tu então, é o Aquaman já aconteceu já mano. <laughs> é eu não acreditei é mas falei caralho sério mano que tu reconheceu é o que você falou evento de anime tá dentro daquela bolha que todo não mundo... em evento de anime às vezes a mãe da, da, da do, do que tá levando o garotinho é fã do Aquaman que isso? já Total. aconteceu de mãe vir falar comigo falar ah, eu adoro Aquaman, não sei o quê. Ah. E faz até umas piadinhas maldosas. Né? É um. um, ah, é e o um, um aí o tridente aí do Aquaman. Ah! <laughs> já rolou? Já rolou? É, já rolou. <laughs> Que isso, cara. As mães tão que tão, né? Que não seja a minha, filho. Que não seja a minha. Se for a minha, não tem problema. Tá liberado. É um tá liberado. É isso, mano. É isso. Que isso, cara. você é muito diferente. Isso é engraçado. Como sem graça, mano. Tá liberado, pô. Imagina se fosse meu padrasto aí. Olha, você top demais, Vamos, cara. Pior filho, que é papo cap. reto. Tá maluco? <laughs> Imagina ele te dando uma bronca como padrasto. O que você faz? Eu ia ficar... Fe... Ele me dando uma branca com essa voz, eu ia ficar feliz pra caralho. Eu ia ficar em choque, pelo contrário. Ah, é. ah ele não gosta de homem igual a gente, não. Gosta não, sabe não você tá não me respeita, viu? É, não sabe o que Duvida a gente tá do quanto que eu posso gostar de homem. Não sabe o que a gente tá falando, não. Sabe é. não, sabe ah, não. É erro, é pô. Emo, velho. É emo, é. É emo. É emo. Tinha que ser. Você viu o que eu passo? Tô tentando trabalhar. É pra ser um ambiente sério. Com um convidado especialíssimo aqui. Então vamos pior com seriedade, é. então. O é. pior que é. <laughs> eu vou, vou fazer outra pergunta, sim. Que eu vou fazer uma depois. Né? Você já, já dirigiu? Dublagem? É. Não, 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 ainda não. E Quem tem... sabe um ainda, dia. ainda então quer dizer que você tem essa vontade de um dirigir? Pode ir. ser, dependendo do produto, sim. Hum. Aí pode ser que. Mas aí eu. tenho que ver, tem que ver as possibilidades. Você tinha falado lá, tinha feito a pergunta dos do seus três animes favoritos. Você falou com era Evangelion e os outros dois. Ó, que Evangelion, Huroni é... Kenshin. Que eu acho maravilhoso. Fantástico mesmo. Ai, deixa eu ver. E tem um anime chamado... Cara, esse poucas pessoas conhecem, cara. Chamado Raybon. Eu já ouvi Rainbow. falar. Não Rainbow. O que é Raybon? Por que veio o Six na minha mente? Não, não. não. Raybon Six é... é... Tá Round, <laughs> Six, Round, Six. <laughs> Round Six, acho que você tá confundindo. Não, Raybon não, Six é um jogo de Jalen <laughs> um, House, que é, na o da época tinha, tipo, é. ah, tipo CS. Ah, cara, ah, os caras é gamer. Ah, esse hum, Raybon é um filme, um é, um, é um anime, até curto, assim, de 26 episódios. Que, que conta a história de alguns jovens que foram parar no reformatório. Que se passa no Japão pós-guerra. Cara, é um. É, caralho, é pesado pra cacete o anime. E é lindo o final, assim, cara. É emocionante. E o moleque come o pão que o diabo amassou, mano. E ele não é. Não foi hypado né, em nenhuma época assim, não? Até Poucas pessoas conhecem, cara. E a abertura do negócio é maneira. Falar, né? ir, eu, né? eu já ouvi Angel falar, mas nunca coisa, vi ninguém falando. Que é que Angel Beats. Isso. É, não é? Que, que as crianças. Angel né? Beats, é Angel pesado. Não de chorar, hein, velho. É, de chorar. É isso também é pesado. Mas, cara. mas o favorito real é o One Piece. Você não citou, porque é. nem. nem deixar fora é. da lista, né? É. Não, eu deixei fora da lista, porque é, é meio é, óbvio. Pra dar graça, né? É. Cara, é. eu sempre esqueço, às vezes, de Evangelho e do Ronin Kenshin nas minhas listas. O Ronaldo é uma é um anime absurdo. que me fez voltar a assistir anime depois de. Nossa, Rony Que é mais 18, cara. depois de adulto. E uma das melhores live actions que tem, ah, né? Bem executada, é. você chegou a ver? Mal é. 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 É, foi... vive, vive tudo É, tudo. é sinistro. É, o que vocês acharam dos Cavaleiros do Zodíaco que passou no cinema, hein? Uai, excelente. É assim como é Dragon Ball Evolution, nossa. Death Note. É tudo Mais muito um bom. Mais um acerto, né? Mais, Mais um graças acerto. Graças a Deus. Graças a Deus. É? Maravilhoso. Gerou conteúdo, tio San? Eu gerei porra nenhuma. Cara. Não? Ah, então foi ruim. Se gerasse conteúdo e desse view, seria a melhor coisa do mundo. Tá, que o menino ganhou dinheiro, viu, com a animação ruim de Nanatsu. Nossa senhora. Nossa, nossa, como que cara... tem dessa animação? Eu. eu... Cara, quando o anime vem todo desgraçado, eu dou graças a Deus. <laughs> eu juro para você, cara. O torce para dar errado. Eu, inclusive, eu postei hoje. Nunca pause na hum. Natsu Dragon Ball e lá vai um monte de, de anime Nunca aí. Pause. Eu pego as piores cenas <laughs> e vou pausando e zoando. Caraca, pausando e zoando. Oral não dá, não. cara. Não Dá não, cara. O, o, o melhor tem um derrame claramente é. o pessoal assistindo como se nada tivesse acontecendo. O cara tá morrendo. Cara ali. tem uma cena do escanor que o escanor dá uma machadada assim de cima para baixo todo duro. Mano, eu lembro disso. E a eu perna, é, e, tipo assim não tem perna, é o tronco para cima. Dói. É dó. <laughs> e o outro parece, tinha uma cena também que era bizarra, que ele tá segurando o machado e o machado tá aqui, ó. Não, aí é esculacho cara, Aí é esculacho Cara, é porque eles jogaram, jogaram o limbo, mano. O cara que animou isso aí, eu vou tacar um foda cara, o foda-se. Por cara... quê, velho? Eu pergunto: é porque estavam fazendo Demoisla na época e não sobrou animador, velho? Tiveram que pegar qualquer um, porque não é possível. Sim, na Natas dava grana, eu te garanto, não, mano. E, era, dava e, era grana, foda, e era foda, velho. E era foda. O bagulho que a gente maravilha, viu. Maravilha. Até aquela cena do Scanor contra o Starouça ali tava perfeito, cara. Me falaram o seguinte, que parece que deu prejuízo o filme pra cinema. Ah, é? Aquela ah, animação. mas filme de anime geralmente. Parece que deu prejuízo, aí deu algum problema que o anime. O, o estúdio não queria mais fazer. Teve algum lance desse. Ah, ficou boladinho. É. Aí eles procuraram de última hora um estúdio ali. Ficou, porra, não tem como de tu nada, entregar? Exagerou um pouco também, né, cara. velho? Filme tem. Apesar que o no Hero lança, né? Lança. Se for colocar assim, Boku no Hero lança filme e, e, e vai, vai, é. bem, vai bem, One vai, One Piece. Bem. A gente trocou um boy Naruto pra ficar à vontade. Exato, é, exato. Tudo que lançar Naruto, as pessoas vão assistir. Vontade, a Fendon é muito Pokémon, sólida Pokémon também, cara. Agora... Você gostou de One Piece Red? Bom, é maneiro. Pô, eu, eu achei o filme irado, mas musical é uma parada que me quebra o ritmo do que eu tô assistindo. Não, né? eu gosto de musical, mas mano, é muita música. Muita música. Porra, é tá muita. pra acontecer uma parada muito foda, todo mundo esperando o Shanks, aí a Uta vai e canta outra musiquinha. Eu fiquei meio puto com isso, cara. Para nossa sorte, a dubladora isso. salvou as músicas, é. cara. A Bianca é boa demais. É. Ah, tá Pô, bem é. pra caralho. Foda. Ele tá bem pra caralho. Foda demais, velho. O trabalho dela foi excelente. Claramente. É. Tem o Crocodile lá? Você fez algum trabalho lá? Não tem, não. Eu não, não assisti o filme. Não. Não. não, não, infelizmente. Eu só vi não. as músicas no TikTok. Parece que ele apareceu, mas tiraram do roteiro. Ah, ah, é? É. Vai dar uma encurtada ali, talvez. Tiraram do roteiro eu por acho conta que... do. do que estavam por fazer agora. na o que eu ia falar, ia tirar o impacto, né? Ia tirar o impacto. É. Porque é o Crocodile aí. ficou mó cota sem assim, aparecer e ele apareceu com. De novo, com uma proposta que muda todo o rumo do, do mangá, assim. É por isso que Caçar araram. marinheiro. oh mano, e os caras meteram o Luffy Gear 5 no filme, né? Só que meteram sem cor, né? Foi um service total aquilo. Foi service total. Foi primeiro. Foi para falar que tem pra galera ir no cinema ver. Isso, foi primeiro. o Gear 5, exato, né, ir... exato é. pra vender ingresso. Porque ele tá sem cor. Você lembra? Eu lembro. Ele tá ele sem humor. cor igual o um soco que ele dá no um Bito? Não, não mostra assim, pô, pegada, ele tá né, nessa cor pegada, pegada. Depois Prete que branco, ele dá o um soco, sim, aparece né. de costas. Preto e branco. Preto e branco e fica de costas. de costas. Eu lembro dele de frente com o Shanks e... Hum, ele tava na cor do golpe dele, que era meio douradinho. Ele dá tá. um golpe no Shanks? Não, não, não. Ah. Eles dois juntos, mas não lutando ah. um contra o tá. outro. É que tem um esquema lá pra poder derrotar o vilão. É. Ah. Que você, tipo... É, é quase simultâneo. Sim. Enquanto... Ah, simu... é, é verdade. É, eles estão imundos... Eu tô quase saindo da mesa. É um lance assim simultâneo, você tem que estar, tipo, aqui na terra lá, na terra dos sonhos, você tem que estar ao mesmo tempo, o golpe ao mesmo tempo. É uma doideira, é uma viagem. Ah, tá doida. É uma viagem doida. Doideira. É. Eu não vou falar o muito pra não entregar. O poder da USA é qual? Ela a bota música. geral pra dormir e tem o um mundo dela, o um mundo literalmente dela. O o mundo é, é um igual É um gain igual o Camui. É. O um Camui é. do, do Obito. Isso. Do Kakashi do Obito. É o um mundo dela. Exatamente. É tipo não, não, é um isso mesmo. Ela, ela, ela é, é extremamente. Ela é a pessoa pra dormir. É Wanda então. É, foi a pessoa pra É, dormir. Perfeito. é, perfeito, o... é, isso, é perfeito. É isso. É isso. Perfeito. Ah, perfeito. pouco roubada é ela, né Não é? pouco roubada é ela. Ela é extremamente forte, velho. É. Ela é extremamente. Ela, o ela ra... dela foi igual do pai dela, ela que vai ser a rainha dos piratas. Ela era um membro dos piratas do Ruivo. Com, sei lá, 8 anos de idade, 6 anos de idade. É um membro. Que... Não era um aprendiz, ela era tipo a cantora. Não. Ela é muito assim. forte, cara. Ela é muito forte. Ela roubada. é muito forte, muito roubada. Poder muito dar, roubada. mano. É. é por isso que Mas acho ela que ela ficou um pouco de canto. Anime, não, né? não, então. É muito roubada. Acho é que no é final filho, deixa claro filho. que ela nunca é. vai entrar, né? Não. Não deixa de... Não, não deixou. Eu acho não. que ela pode aparecer sim, velho. Não não sei, não, ela é muito. Ela é insama. Caralho, hein? Gostou? Não, imagina. Não. Ela é um insana. Não, não é pelo, pela idade, pela é. época. Filha do Shanks. Uai, por que que os gorosei foram dar moral então pro Shanks? Porque a filha dele é um insano. Isso, isso aí você já parou pra pensar nisso? Boa teoria, cara. Aí, ó. Ah, que teoria. o Shanks <laughs> tá achando uma bosta. É uma bosta. Mas, em, em Francisco, como que o Shanks tem essa moral que ele entra numa reunião com os gorosei como se fosse. Aqui, um podcast. Eu acho pela pela pelo todo poder, mundo para acho e que, escuta ele. Acho que é pelo poder dele. É. Eu acho que ele deve ser muito forte, muito forte. Mais do o... que a gente espera. É, acho que muito mais, tanto que eu lembro que no mangá a minha história tinha até esquecido dos queiminhos, porque foi até um parceiro meu que antes dos Shanks parar a guerra a guerra, a guerra lá do, do dos do, melhores Marineford do, é, isso ele tava ele tava tretando com Kaido. T t tava, está, tava, você. tava ah. ele, ele, sim, exatamente ah. né? Eu não sei se isso é uma porrada, mas meio que tipo, ó Fica na moral aí A daqui. teoria do Evandro é que ele é filho De um dos Gorosei que mo morreu Tipo, um Gorosei morreu hum. Ou alguma coisa assim Ele é filho desse, desse que morreu E ele não assumiu Pode ser é, dos nobres Ou do Shebek, né Do Shebek seria sinistro Você falou isso aí, você me fez pensar no negócio É... Caraca, você que me fez pensar nisso agora. O lembrando de Marineford, Ford, né? Quando. Na guerra ali e tal, quando, ele, quando o Shanks chega, tudo. Hum. É, e ele para a guerra, tudo, né? Ele simplesmente para. E nesse momento que ele entra na reunião com os Gorosei, dá até a entender que é como se ele fosse. Não diria o um mal necessário, mas eles têm que aceitar a existência do Shanks, porque eles não conseguiram eliminar, sabe? Ah, como se fosse é, a gente não dá você conta Você tá dele. além, exatamente. Ele estaria além até do que seria o Insano, do do Akainu, do tudo. Akainu, acho que sim. Yeah. Do Dragon, eu não sei porque a gente sabe muito pouco do Dragon, velho. O Dragon deve ser sinistro pra caralho, velho. É, tem cara. Tem eu cara. acho que o Dragon tem a maior recompensa de One Piece, velho. Maior é, que a do Gold sentido, Roger. Faz sentido. Acho que o Mangão falou, eu tô roubando a ideia dele, mas faz muito sentido. Faz muito sentido. Porque o Dragon, ele é a encarnação da oposição ao governo. É. Ele, ele não tá. Ele não é o pirata. Ele, não tá ele na... é a oposição ao Exato. governo. Exato. Ele não, ele não é encantado pela vida, pela liberdade da pirataria, igual o filho dele é, igual o Luffy, que ele quer ser livre. Apesar dos dois lutarem pela liberdade, né? Que... Ele quer que todo mundo saiba do século perdido, os é. segredos do governo e acabar com Exato. tudo. O é. Luffy, ele tá indo naturalmente libertando tal. É. Mas o Dragon não. É o objetivo dele. Ele vive para isso. Então ele tem que ser sinistro. Ele tem que ser sinistro. E a fruta dele é do vento mesmo? É, porque se tu... Ah, não, se, é, o, falou, se o Evandro falou, não me escuta, falou. Falou tá falado, né, cara? Porque vez que ele aparece e rola, rola um ventinho verde, É do clima, acho, né, que o Evandro falou, não só do vento, né? Do clima parece, não? Tipo a tempestade, tipo né? Isso, que eu falo, e... né que isso, exato. Mais uma vibe assim, fruto Queira. da auroro. Pô, tem é uma alguma Ororo parada no sinistra. Me. Alguma parada sinistra. Ele é muito absurdo e eu tô ansioso para, acho que agora a gente vai começar a ver mais. É porque disse o Oda que estamos chegando finalmente, né? Então é. deve ter só mais uns 30 anos. E na teoria só do. Vai... <laughs> mas na... todo mundo morrendo vai ver o final do bagulho. Oh, imagina. Aí. É, é na teoria é 30 anos, né? O Evandria fala, o Evandro fala. Mas, é, mas cinco anos e acaba. Que é pouco tempo, se você parar a pensar o tanto de coisa que tem aberto ainda, velho. É, mano. É. é. Mas, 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 cara. Revelou muita coisa, coisa. É. Porra, um Gorosei saiu da toca, tá indo buscar o Luffy, cara. É, então. O Saturno tá indo buscar o Luffy, cara. O Kizaru. O Luffy vai enfrentar Qual um será meio. que é o poder desse cara, Caralho, Mano? Caralho, velho. Quão forte é Você ele acha era. que ele luta ou ele é um politicão? Eu tenho um pouco dessa dúvida, sabia? E assim. o Kizaru tá indo pra escoltar? É. Eu, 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 eu pendo pra esse lado, mas eu acho que seria um pouco paia. Acho que ele tem que ser um velho. Você não o tipo paia ou não? O, o, Yamamoto, de, que é, né? Yamamoto, o Yamamoto de Blitz. Lembra? Aquele velho é sinistro. De Peixe, lembra? O barbudão. Pô, aquele velho é bombadão, eu... ele é sinistro. Ele é sinistro. Como é que é a frase dele? Se eu estou aqui. Tem alguma uhum. parada assim. Ele vira e fala com ele assim: e aí? É, matamos todos que poderiam te defender. Ele fala: Se eu estou aqui, eu é, a defesa de defesa eu, é a defesa que eu preciso. Imagina a voz dele agora. Cara, é, é, o velho fala isso. Fala, o fala isso. mete Caramba. essa e cara, toma um cara, pau depois. Ele apanha? Um não é né, toma um pau do jeito que eu falei, não é o roteiro dá uma roubadinha para ele perder. Mas o cara é cabuloso. O Já cara, cara é cabuloso, Isso. mano. Ele é forte. É, um dos velhos como... é mais foda de todos os animes. Um dos velhos mais foda de todos os animes. É, ele, Jiraiya, né? Fang. Mestre Kami, para mim. Pô, o Giraia... Simbologia ali. É uma morte que não supera até hoje, mano. Ai, foi bem Você desenvolvida, tem né, cara? Que é que tem coração, hein? Foi bem desenvolvida, né? Caraca, não queria que ele morresse não, mano. É, teve impacto, né? Não foi uma morte insignificante igual a do Neji. Teve. A do aquele... Neji foi Aquela cena do Naruto Ninguém com ligou. aquele picolézinho na mão chorando, né? Nossa, pega demais, aquilo pega cara. demais, cara. Aquilo pega não, demais. Tô, tô, tô com vontade de chorar. É agora. porque chega a galera pra trocar tô... ideia com ele. E ele era um cara que queria que todo mundo trocasse ideia com ele. Mas naquele momento, quando a galera, ele. Não. Tô de boa, tô sozinho. Tô aqui. Não quero. Ele xinga de tsunami. A única coisa que ele faz é gritar, explodir. Depois ele se fecha e sai. Se fecha, sai e vira esse monstro que a gente conhece aí, que é hoje. Depressivo, inclusive. E se for pro Garp morrer, acho que tem que ser uma morte nessa pegada, para todo mundo chorar de, de girar. É, de nível é, girar. Tem, tem, tem que ser. Que um bagulho ser. Pesado. Tem que ser. E tem que ser um bagulho você pesado. Você acha que o roteiro tá indo para isso? Garp Barba Negra agora. Ah, cara, tem que acontecer alguma coisa assim. Ah, elevante, ele não pode vencer cara. o Barba Negra, nem a pau, Vai, né? A, tem que acontecer alguma parada assim. Eu concordo com ele, porque até agora Luffy versus Barba Negra é mais da fandom do que do roteiro, se você parar pra pensar. Tá ligado? Eu ainda acho que o Luffy vai sofrer Precisa uma ter derrota. Coisa pra informar mais, pro Luffy. o Luffy meio que caga pra é, isso, tá ligado? Eu acho que o Luffy vai sofrer uma derrota muito sinistra pro Kizaru, talvez? Não, não sei, mas para alguma. Vai acontecer alguma coisa Ele já Luffy morreu, vai... pô! Quem? O Luffy. Ele o... morreu pro Kaido, que é a derrota pior que essa? É, três vezes amassada. É, não, mano. ele morreu, pô, ele morreu. Sim, parou, né? Parou. Parou de ouvir a voz da vida dele. Aí veio os Sinos, Nika Nika no Mi. Network. Ó, o... oh, eu bom. lembro de uma fala que eu nunca vou esquecer. Que é do, do final da, da, de Dress Rosa. Que fala lá que tipo, o narrador fala: ah, não sei o que, isso aqui. Ainda vai acontecer um grande evento que vai reunir toda a, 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 a frota do, do Chapéu de Palha. Não sei o que, não sei o que, não sei ah, o que. Ah, verdade. Aí aparece bem a cara do Luffy rindo. Eu ainda acho que vai acontecer alguma merda ali. Cara, sabe o que, que eu teorizei? Isso eu já comentei com o pessoal. Hum. Eu, acho que, eu acho que no podcast aqui não. Mas eu teorizei hum. uma parada, mano vai rolar uma parada assim que eles vão pegar o Luffy, vão prender. E eu... Tipo que rolou com o Ace, mas vai ser com o Luffy. E do nada vai vir a porra da tropa dele inteira. A gente precisa ver a tropa. Então, assim. acho que vai rolar alguma Porque coisa. Porque até nesse o momento nível. só temos o Luffy salvando as pessoas, cara. Tem Verdade, ele hein? na prisão Verdade. ali, mas, é, mas não é. Ninguém vai lá salvar ele. Não tem esse eles indo. Tá ligado? O Luffy estar tipo o Ace. Ou talvez ele se entregar alguma coisa, cara. Muito dramática. E vinha tropa do Luffy, mano. Pra libertar a tropa aquele que liberta. Pra libertar aquele que liberta. Caralho, isso é ser algo ridiculoso. Cara, quando eu teorizei isso, mano, eu fiz em live. Eu tava em live com a galera. Eu lembro que eu arrepiei pra caramba. Eu cheguei emocionado e falei, que mano, lindo. mano. Porque, bem. cara, porque. A, a tripulação dele tem que ter um papel além do cômico. É, Igual o Bug está tendo tem... um papel além do cômico. O Bug agora é. voltou a ele, voltou o sonho de seu rei de pirata, cara. É. é. O One é uma surpresa. O Bug cresceu muito, cara. É. Não, o Bug é sinistro. Cara. Quem é que tá com muito. ele? Colocou abaixo Dio dele! Mihawk. Abaixo! Comandado por ele. É. Mihawk. Só ele me Hulk, o Mihawk me Meteu o loucaço. Meteu o loucaço. Cara, tem uma teoria aí que diz que. Eu tô atrasado, tá? No One Piece, mas eu já vi que. Que o Barba Negra é como se fosse três seres dentro do corpo dele. É, ele conseguiu. Ele conseguiu duas Akuma no Mi. Você acredita que ele vai conseguir uma terceira por ter três corpos assim? Caralho, já pensou, mano? Que ainda falta um, né? Eu acho cara? que a terceira. Eu acho que a terceira já é a primeira, que fez ele ter três. Será? É. Eu acho que ele já comeu uma fruta que deu para ele essa, essa, esses três seres dentro. Dele, é, que eu sentido. lembro que o, o Shanks e o Bug falavam, esse monco não dorme não, mano. É, ele não dorme. Cada foi hora ele tá acordado, que falou Qual do filme Zoro, fragmentado. Que o Zoro falou, ouviu vozes, alguma coisa assim. Não, é, que ele o, fala no plural, né? O Zoro falou. É, esses caras aí, não é, sei, alguma coisa assim, ele isso. se refere. E tem hora que o dente dele tá assim, tem hora que tá assado. Se isso foi erro do Oda, ele, ele magro, vai ter tem que ele corrigir gordo fazendo também. isso. É, vai ter que corrigir. Eu já pensou quero um pouco pegar mais, mais um pouco mais gordo. Tem questão até de... de eles eles veem arma na cintura dele. Uma, tem teacinha, três assim. arminhas, né? É, aí tem hora que três não tem. Três pistolas. É, tem uns negócios assim, tá ligado? Então, eu acho que a primeira fruta dele já é a que fez ele ser três. A bandeira dele é uma cave... São três caveiras também. Então, a primeira fruta é a que fez ele ser três. E agora ele comeu as duas, né? Que é a escuridão e, e, e tem o... Um e qualquer outro, terremoto, né? É, não. é a do barba, barba branca. branca. E tem outro detalhe também que o Evandro mencionou aqui, que futuramente pode ter um, um eclipse que vai trazer ah, escuridão é. e vai deixar o barba negra com o poder máximo total é, dele. Sim. Seria barba o negra é com fantástico. É. Barba é, negra com é, poder total é assim, é contra simples, o sol, é. né? Aí Contou seria contra é. o sol, contra o Luffy. E ele acredita que o Luffy vai ter uma uma forma perfeita de Deus Nika, ainda que essa não é a forma final. Ave Maria. Não, eu acho que também. Isso eu concordo. Poderia com ele. ser um cabelo. Pela cabelo lógica, cabelo como... de fogo, talvez. Fogo mesmo. Tipo sol. Tipo, tipo curupira, tipo sim. É. Vamos pensar como alguém ah, que faz um anime. A fruta do curupira. É porque Caraca. eu as primeiras artes dele. Você lembra, né? A galera fez como se fosse o sol, né? Depois que veio o branco. Então o branco, é. É, sim. Não. É. E a gente tem que pensar como, sei lá. Pensa no, Agora pensa como roteirista, mano. numa batalha final tem que ter uma nova transformação, velho. Não pode ter parado aí. É. Precisa ter uma nova transformação, tá ligado? Ele tem que chegar num novo ápice de poder, sim. Ele tem. O sol não pode ser igual o modo Bile, já pensou? Porque é o Sol sentido. ele tem a combustão, consome. Já pensou o Luffy usando esse poder? Tipo o modo do bar, sol e ele morre. E consumindo a vida dele. Ele morre, realizando o sonho dele, contra o One Piece morrendo. Aí e acontece o aquele esquema do. do. Do Sop, que vai ser o que vai sobrar para contar a história. Se o Chopper morrer, mano, o, o negócio fica muito louco, filho. Ou então eu o não Schubert... quero nem Eu pensar nisso. Nossa, o se o Super morrer, todas as puto. doenças eu também ficar vai se, se o Oda fizer isso, vai ser algo muito louco. Não quero que ele Porque faça. ele quer encontrar a cura para todas as doenças, velho. Ou será que. Se, se a tripulação inteira morrer. A tripulação inteira morre quando realiza o seu sonho. Ele encontra a cura para todas as doenças, mas para isso ele precisa dar a vida dele. O, o Luffy encontra o que ele quer, mas para isso você precisa dar a vida dele. E talvez por isso o, o Roger deu risada. Porque teriam que ser pessoas específicas, com sonhos específicos, com esse propósito herdado específico, dando a vida deles para aquele One Piece se realizar. Ai, seria que foda, que... hein, cara? seria é, assim. Se eles fossem chave. Mas Pentei. eu ainda acho que o Luffy vai morrer no final. Eu tenho essa coisa. Eu ainda acho que ele morre no final. Porque Pô, você lembra lá em Pell aquele aquelas injeções da Ivankov nele? Lembro. E tipo, ó, oh, tá Tirava anos demais. de vida, né? É, eu ainda acho que isso ainda vai ser cobrado. Toda algo que de vida dele, né? O Gertrude, toda Uma hora. hora vai ser cobrado esses juros aí. Eu ainda acho que ele vai... A morte dele vai ser uma parada muito significativa, assim. Tem que ser. Mas se ele morre e traz a paz mundial, ia é ser um bagulho foda, cara. Não, eu imagino que seja uma coisa assim. Ia ser a foda. Paz, ele é morrer verdade, numa, numa ele celebração que ele vai virar um símbolo, assim. Um símbolo. Tipo, o Luffy é um símbolo. Isso. Cara, aí, vai, aí vira religião, mano. Aí isso daqui, daqui a... Ah... Mil anos, quando eles estiverem estudando o passado, vai falar que era uma religião e vai ter gente cultuando One Piece daí. É, da mãe. moral, papo reto. Se você for desse jeito aí, vai Mostra. ser papo reto, mano. E você pensa em voltar a fazer conteúdo de One Piece assim? Eu lembro que você fazia a leitura do mangá no seu canal. Cara, eu tô voltando assim, uns pouquinhos, com meu canal. É, inclusive, pô, até agradeço lá o, o curso lá, que ele tá até me ajudando nisso. Dando ah, é. uma mãozinha lá. É, e aí eu já tô já editando algumas coisas o negócio só tem que parar né para fazer Tô fazendo uns unboxings e tal que eu tenho uma parceria lá com o pessoal da, da, da Iron e da Tamashi que eu pego umas peças e legal, tal faço maneiro, coisas maneiras. Maneiro. e também Queria eu tô eu. com uma, uma parceria de um pessoal lá do Japão é um casal que é do, do, do perfil figures hunter eles, eles montam as caixinhas para mim e mandam um coisas aleatórias do Japão ah, de comida box, bebida. Legal. E aí eu vou degustando isso sem saber o que que é. E aí, pô, tem coisa que é boa, tem coisa Cara, que é Cara, Isso daí minha... gera um conteúdo absurdo, Muito Aí legal, tem a minha é reação. Boa, né? Muito e legal. aí tá pra chegar mais uma caixa, já gravei a primeira. Que, porra, emociona é engraçado, vídeo. E. O Gustavo só terminou de botar a trilha. E já vou, devo subir ele logo em breve, assim. E aí tem uns que eu tô fazendo lá, que é uma peça do do, do Dark Side, assim, do, do, do Snyder Cut. Linda, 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 que como fazer lindo. uma. Tentar fazer uma coisa legal, assim, no vídeo. É que unboxing assim também não pode ser tão extenso, né? Mas eu, eu tô tentando ver como é que eu vou fazer. Mas eu penso em fazer um conteúdo, só que eu acho que para você criar um conteúdo legal, assim, de, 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 de One Piece, de qualquer outro anime. Bom, tem que ser meio que evandro, assim, né, cara? Você tem que ter uma visão muito... Eu não sou um cara das Mais teorias. Poética. Eu não sou um cara das teorias. Eu queria muito ser o um cara de teoria, de criar teoria. Eu também não sou, não. Cara, eu crio eu umas sou teorias um muito nada a ver, na verdade. É, o Fred cara. é muito bom eu, eu criei é uma bonito. teoria falando que o One Piece era um pedaço de pizza. Até falei pro, pro, pro Fred que vamos fazer zoando. É. Aí eu falei assim, ah, o Luffy vai representar o queijo que estica. O Zoro é o cara que corta os frios. O Sanji é o, o, o cozinheiro que faz a pizza. O resto, é motoboy e as minas é tudo é, atendente. Já era. Tá vendo porque tem que tomar vacina? Caralho. A minha teoria aí, a minha teoria é essa, cara. Eu, eu, gostei. eu gostei. Eu gostei, mano. Achei assim, é. maneira. Gostei. Não sei o que você usou. Mas é próximo do que nego fala também, que o One Piece dizem que é um grande saque. Que é uma parada que, tipo, um olha, olha, olha que viagem. É um saquezão muito louco. Mas por louco. Que, é que o Gold Roger olhou <laughs> e e não tomou, <laughs> então? muito louco. Ou ele tomou e riu por isso. É, tava <risos> doidão. <risos> riu pra caralho. O saque pô. Que não acaba. É, ah, mano. Para, pô, não. Aí é que que é, aí faz é, uma é, grande é, festa e é, tal. Aí uma grande festa. Todo mundo riu quando viu o One Piece aqui. Que ódio do Oda, cara. Que ódio, cara. Todo mundo olhou e riu. Gold Roger riu, Rayleigh riu. Não sei quem Rio, todo mundo riu. E sabe o que era no final? A animação de Nanatsu no Taizai. Caralho, era o peitoral do Melionas. Confirmado. Aí eu... descobrimos, descobrimos o final de uma... Descobrimos. Pô, bom bom corte, bom isso, corte, mano. inclusive. Descobrimos. Mas acho que tá geral chapado também. também, né? Pode ser que geral tava chapado também, né? Porra, isso seria... Pirata, né? Muito maneiro. Cara, na verdade eles falam, não é o tempo, não é a hora. Agora não vamos conseguir. Arma, aí tem a teoria das armas ancestrais, tem essa teoria que eu fiz que pode ser que sejam eles que tem que morrer. Eles, eles, eles tinham Morobin ali, o Ray sabe ler também? Sabe, né? Os Poneglyphs, os Reddit, né? Não sei se sabe não, na verdade. É, Deve saber. É, não sabe quem, porque chegou ó, até quem, lá, né? Quem, é, lia, é, quem lia era, o, era, o, era o, oh. o Oden, né? é Ah, verdade, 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 verdade. Era o Oden que lia. Era o Oden que lia. Acho que eles não sabem ler não. Então assim... São poucos que sabem ler. É. A, é. a Robin é uma das que lê, não é? é? A Robin, na verdade, é a única revelada. É a única revelada, é. talvez tenha mais, a mas A gente deduz que insama também sabe. Alguém né? no grupo do Shanks no bando do Shanks também ah, deve saber. O Shanks tem que ter alguém, tem velho. Que tem que ter alguém, tem que ter, tem que ter tem alguém, que tem, tem que alguém. ter acredito. alguém. Eu não acredito. Sério? Sério. Eu acho que não. A Robin eu acho que eu, eu quero. Eu acho que é isso. Eu quero que a Robin seja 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 a única. Seja muito exclusiva. Que eu amo muito a Robin. Eu quero que ela seja muito exclusiva. Que é o roteiro para você, Eu então. quero. Eu <laughs> quero que seja, ela seja L ou Insama. <laughs> e pronto. E pronto. <laughs> Nunca viram os dois no mesmo lugar? Nem o Insama nem a Robin? Não, mas eu quero viver <laughs> ali. vai, se fuder, Danilo. <laughs> Francisco, qual que você acha que é o personagem mais forte que você dublou? Dos animes? O mais forte? Scanor, ah. Rito. Sukuna, eu ah. quero que tu escolha. Acho que o Canor, né, cara? Canor, Ele é um ser divino, né, cara? Se ele pega o Sukuna, ele, porra, Você... queima ele Ô, inteiro. Ô, Francisco, e se ele pega o Rito? Ele pega? Não, o pega. Rito é o, o mais, mais é forte, rápido, cara. O, Será? O, o Hito, Rito? O o já era, mano. É? Mas e se pega? Pô, o Como se que ba pega? Ba bate no Goku até hoje. Mano, o Rito é absurdo, <laughs> não, cara. Não, ele é apelão pra cacete. E ele tem aquele poder é, de ver é o cara e já é se adapta apelão, e consegue. Né? A gente é, falou é, é, com de é, é. Como se vence velocidade? É, A gente é, conversou não. sobre isso, né? Se vence com roteiro mal feito. É. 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 Tanto que eu não acho o girenço tudo. Ele é maneiro. Mas... Ah tá, você não acha ele tão fodão, tipo é. assim. Mas em nível de força ele. Não, ele é muito forte. Ele é mais que Goku e Shinji superior, na minha opinião, mano. Ah, é, é. Os caras é. tiveram que, que é. porra, apelar ali na dupla, Pro né? O 17 vencer ali. Ah, cara, isso é um bagulho que me tira do sério, é. mano. Era mais o Mestre vencer do que o O 17, 17 né? não dá, não, que o 17 foi superado há muito tempo. Você curtia Dragon Ball? Ah, eu acho Muito, muito. Então, quando muito. você pegou o papel, você deve ter ficado feliz pra caramba. Que louco! Fiquei louco! Queria muito fazer uma aparelho Dragon Ball. Eu, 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 eu imaginava que ia fazer o Giren, gente. <laughs> até fazer Cara, um é, é pique. É pique o Giren, Gigantão, bombadão, é. caralho. É, é. É, ué. O é maneiro. Mas, porra, ele não falava? É. Demorou 300 episódios pra ele aparecer. Mas o Giren eu queria mais, tipo, o uhum. Anderson Silva, o armáriozão, qual foi assim? Imagina. <laughs> oh, mas aí é One Piece. <laughs> aí é O One Piece é, o One pica, Piece é isso é o aí. Pica. É o pica de One Piece. Nossa, o mano. Pica. A cena do. Não, não vou nem falar a parada do sentido, não, pô. A cena do Zoro com o Pika é quando ele decide ser o mais duro e o mais Você concorda forte? com ele que o mais forte dele é o Escanor? Nunca, jamais, é o rito. É o rito mesmo. É o rito. É, é o mesmo. Nossa, mas. o rito. É pode isso? destruir tá planetas, maluco. cara. Ah. O rito ganha do Goku, esse papo. Se ele, ele, ele treinar pode direitinho planetas? Ele pode destruir pode? galáxias, na verdade. É. é mesmo? Ele é, é tão o, forte o, assim. Goku, o Goku trocando porrada com Bills Quase destruiu todos os universos. Por causa do é. choque Tentando do Goku. até, até pegar dois. todo mundo que você é do bloco, Ele é, é mais. O Rito é mais forte que o Goku. Eu acho, cara, o Rito mais forte que o Goku, mano. É, a gente tem ali o lá, o, a gente tem o aí é, mas não tem como não, o Rito. É, tem, tem o Green o, Joe, Green Joe bateria de frente com muitos aqui. É, então, tem o Green, Green Joe. Joe também, daria um pau no Escanor também. A Endeavor nem entra pra lista, fraco demais. É, o Green Joe dá um pau de Só jogar um pau, pau de Blitz, Blitz é velocidade da luz. Eita. É. Blitz é velocidade da luz? É. Não cara. sabia disso não. É, cara. Não é? é. Também não sabia não. É? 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 é. Mas é porque por fim, não é Deus. demonstrado. É e o Yami? Como é que seria o Yami? Pô, minha é braba, hein? Ia ser legal a luta, mas eu também volto no Scanor aí. Mas é isso, o Rito, o Rito. Talvez. Iami é. e Scanor seria uma luta legal. Iami e Scanor seria uma luta Escanor. legal. Escanor. É, a escuridão. É, seria, a escuridão é. é seria Caraca, legal. contrastam, né? Nunca tinha falado é, isso. É, seria interessante, seria interessante. Mas não sabia que o Green Jewel era tão forte assim. O, o, o Scanor é com o Endeavor, vai ia falar... Se Mas não, não sabia o negócio vai da vontade da luz também. É. Não sabia não. É, Scanor com o Endeavor não ia dar nada, mano. Não ia é, dar nada. É. O Scanor ia rir. É. é. Cara, Endeavor, vai ficar. você tá fantasiadinho, irmão. Ah, <laughs> eu ouso <laughs> dizer que talvez fantasia. o Laxus bateria de frente. Com quem? Com o Scanor. Laxus de Fight Ah, eu acho que não bate não. Ouso cara. dizer, cara. Não bate não. Ele que fez o... O negócio. O L? É, ele é, é militante. Assim fada, é a fada de Fai Ele que criou, né? O Lax quando ele era mais novo, assim. Ele ah, ele é prodígio, né, cara? Ele é muito, prodígio, muito né, poderoso. Ele é, ele é. forte. Aquela forma dragão é. dele lá. Agora, o mais fodão dos animes, aí com certeza. Escanou. Essa é a sua dublagem mais fodão dos animes. Ah, ele, ele é. Ele é o MS. Pô, aquela parada da moeda, cara. Você tá ajoelhado procurando moeda, ora, seu ora. bosta. Faz aí pra nós. Faz aí pra nós. Ora, ora, por um acaso deixou cair uma moeda? Nossa, cara, <laughs> muito pica, velho. <véio>. Não dá, <laughs> muito cara. Muito cara. Não dá. As frases dele são as melhores, cara. Ele cara, é nível Ike de Fênix. Assim, essa só sempre seja. Nossa, velho. Cara, eu ia é te é perguntar é bravo, isso. qual seu é Cavaleiro do Zodíaco favorito. É, o Shun, O Schum. O ar Shun. É você curte o Chum mesmo? Eu acho ele maneiro. Você cara. lembra quando. Eu, eu acho que a gente trocou ideia, que eu acho que eu, você me viu com a camisa no Instagram uma vez, a camisa é. do Chum. Eu curtia usar também, porque era algo que eu sabia que eu ia usar. Cara, o Shun, cara, porque assim, cara, ele, ele, ele tem uma. Óbvio eu gosto muito dos irmãos ali, do Chum e do Ike. Mas o Shun, cara, olha que incrível, é um troço que me pegou. Porque eu lembro que os amiguinhos lá no pátio, assim, lá no, no Play, lá conversando comigo. Porra, tá assistindo um desenho novo que saiu aí, Cavaleiros do Zodíaco? Falei, o que é isso? Horóscopo? <laughs> Pode ver. é o que? Desenho de horóscopo? Ele, não, cara. Os caras de armadura que saem na porrada e tal. É tudo violento, tem muito sangue. Falei, desenho com sangue. Ele é, porra, o cara dá uma porrada, o cara tá sangrando pra caramba. Falei, é mesmo? Aí eu falei, tá, mano. Falei, que horas que passa? Aí ah, passa seis horas na manchete. É depois do horário da aula. Eu falei, é mesmo? falei, vou ver essa porra. Passou do dia, ele é, passa todo dia. É, de segunda a sexta. Eu falei, tá. Aí beleza, chegou segunda-feira, fui ver. Era o episódio com o Andrômeda ia lutar contra o Jabu. Aí, tipo, ele. Não quero o Jabu, não? Jabu de unicórnio. Ah, tá. Na Guerra Galáctica. Certo. Aí era o episódio que o Chum aparecia, Nossa. mano. Aí eu olhei aquilo e eu achei tão mágico aquela porra. E ele correndo. Tan, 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 tan. Aí, tipo, ele vestindo a armadura. E ele falou assim: eu não quero lutar. Não sei o quê, senão eu vou te machucar. Eu falei, caralho, esse maluco tudo delicado é tão foda assim. Aí eu olhei assim, eu falei, não, não é possível. Aí ele vai lá, ele arrebenta ele com as correntes, fura ele todo. Aí eu olhei e falei, caraca. O contraste te pegou, né? A delicadeza com a Exato. força. Exato. Eu achei aquilo ali maravilhoso. Eu falei, cara, esse cara é foda, mano. Aí eu já gostei dele de cara. Aí quando eu vi o irmão dele, eu fiquei louco. Eu falei, caraca, esse é o é. irmão dele. Então os caras são foda mano. Mas o favorito de quase todo mundo era o Shiryu. O meu era o Yoga. Mas o é Yoga também mesmo. era muito. O é, yoga, eu era yoga era encantador, O Yoga, mano, ele era o mais. Gente, vamos parar com isso aí, não sei o que, não sei o quê. Por mais que o poder dele era cis e não sei o quê. Na hora de trocar uma ideia, na hora de meter o louco lá, ele. Ó, é. oh, tal, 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 bah, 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 tá ligado? É. Ah, eu sei, é difícil gostar dele, né? Eu Pô, sei, eu adorava. Mas... Eu, eu nunca gostei muito Eu gostava, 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 Quem gostava dublava era o Fábio Lucindo Não, não, é Hermes Barolha. Hermes Barólio do Blaufeia? É. Fábio Lucido era o Ash, né? Acho que é, o Fábio Lucinda era muito criança nessa época, eu acho. era o Ash, era. é. Sinistro. Você chegou a fazer algo em Cavaleiros? Porque depois teve não, várias vertentes ômega, né? No não, seu... É não, porque, não. sinceramente, cara, aqueles Cavaleiros de Ouro, cabulosão, com aquelas vozes sinistras, você podia fazer qualquer um deles qualquer um? ali. Porra. Ou de Touro. É uma frustração. É uma baré, eu é mano, eu queria muito ter é. feito. Cara, sabe qual personagem que eu queria muito ter feito, cara? Ah. Aquele. Era Filler, mal gostava dele. Aquele, aquele Oco, que era um amigo do Shiryu, que lutava é, que, que, que treinava junto com ele pra ser cavaleiro de dragão. Cara, Só que aí o mestre Ancião expulsou vine. ele. Porque ah, depois lembro. ele voltou. Aí ele falou assim, ah, não vou lutar com você não, Xô, você tá cego e tal. Aí, lembra disso? Lembro vagamente, cara, não, mas, mas eu, lembro eu lembro do o nome, de nome. Oco. Era Oco o nome dele, Oco. Oco, não. Ele foi treinado pelo, pelo mestre. Pelo mesmo mestre do Shiryu. Só que ele era muito rebelde. É, aí, não, aí ele não deu armadura pra ele. Eu queria muito dublado desse cara. O mestre do Shiryu era o Doku de Libra, né? É. O Doku de Libra, né? Que era o mestre que do ele anciano. tava velhinho, aí Ai. depois, nossa, ele. isso aí. Depois do nada o cara se abre e sai todo bonitão de dentro é. do. Sinistro. Sinistro. Yeah. Né? Aí eu achava maneiro esse cara, o oco Porra, não lembro dele não. Porra, que ele Ô, Francisco, você tá acompanhando o mangá de Jujutsu, cara? Não. Mais ou menos assim. Agora, por alto, assim. Agora chegou na, na, na parte. O Gojo mesmo. saiu da, da zona. Da zona de, de, de. Que ele tava preso, né? Cara, sim, ele saiu, agora ele tá lutando contra o Sukuna. Hum. É a Quanto luta. O Sukuna real? Ou é o Sukuna dentro do. Sukuna é 20 dedos. Gojo versus Sukuna é 20 dedos. Mas o Sukuna tá dentro do Itadori ainda? Usa não, do ele Itador tá dentro do Megumi. Do, do Megumi, do é. Ah, por isso que ele era louco com o Megumi. É. Eu vou tomar muito spoiler se eu ficar perguntando, né? E, cara, não, eu vou dar só um spoilerzinho básico. Mas oh, mas assim, é. Cara, eu acho muito bizarro. Mas ele já tá com os 20 dedos? Tá. Completou tudo? Completou tudo. Agora eu acho que é o combate final, cara. Se, eu, se eu não me engano, acho e que é o combate final. Ali. Só que, cara, eu, eu, Mas eu ele acho. Mas será que existe chance dele voltar aquela forma dele? Ah, não sei, cara. Provavelmente pode ser que desenvolva um pouco mais pra frente. Mas ele tá no corpo do Megumi ainda. O Itadori tá onde? Mano, o Itadori. Ele... Ah, tá não. Tá, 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 tá lá. Tá sobrevivendo. lá. Tá porque é, agora porque agora tá a parada Gojo, Gojo Sukuna. e Sukuna e mano o combate é o que, que tá rolando que diz, pelo menos, é, é mas só que, que o Gojo falou que venceria ele bateu no peito bateu e falou que venceria mas aí é um bagulho que eu, que eu acho paia o Gojo venceu o Sukuna porque mano se o cara não conseguia destruir os dedos do cara lá vai destruir ele completo agora o Sukuna devia ser tipo 20 vezes mais forte e que se ele se o e se o Gojo tem um olho dele que vai virar tipo um da vida? que além de ser zozinho, poderzinho ah vai ele ter já um fez outro... isso algumas vezes inclusive Sério? Quando ele luta contra o Fushiguro Toji, o cara não tem energia amaldiçoada nenhuma. Hum. Dá um pau nele, arrebenta, ele regaça, quase mata ele. Aí ele desperta o poder de se regenerar e evolui do olho, o olho. Do olho. É... Caraca, Exato. ele já tem o Sharingan, já é igual o Kakashi mesmo, por isso que é amanhã... Embaraça Mas a, a olho, luta, ca... fala, a luta tá fala. cabulosa, a luta tá cabulosa. Ele, o, o, o Gojo, usou o, o vazio roxo 200% nele. Só deu um estragadinho no braço dele e ele se curou de novo. Ó! Oh! 200% por cento, cara, do golpe que E é o combate isso? tá insano O bagulho que tá insano isso, Que é isso, velho Ele acompanha esses animes aí Ele tem uma noção tipo de João Punch, Man, Que eu não tenho Quando ele me fala eu vou ler É absurdo o que o, que o Saitama tá fazendo As coisas que estão acontecendo isso São é um absurdas O Saitama é surreal Não existe O Saitama, mano o Saitama, Dublagem mano. boa também, João Punch, hein É legal, né Dublagem sinistra Sinistra Yuri Chesma não tem o que falar, né ah, Sou fã é daquele é, é cara Ele é maravilhoso né? Gente boa, cara é um cara legal pra vocês trazerem aqui. Vamos trazer, vamos trazer. Mas por favor, cara. Você faz a ponte pra gente? Opa! <laughs> então vamos trazer. Porque eu vou falar, o Francisco já deu de moral pra gente aí desde o início parceiraço, do, do... Parceiraço, parceiraço. Do, do antes disso, né? Do nosso Mil início. Mil anos do... de dor. Você é louco, cara. Ah, cara, absurdo, que legal, absurdo. porra. Ver vocês aqui assim, né? Com essa dimensão, é lá, alegria, pô. Graças ao Fico feliz, bom. cara, fico feliz, cara. Você pô, chegou é a participar né, do podcast deles quando era... Foi, pô. Sim, pô. Online e então. só Quando era só áudio, né? Olha a evolução é. do negócio eu tô aqui no meio dos dois é, aqui às é, é que você gosta o jeito que eu gosto igual hamburgão. com né? sal cachorro quente pão e a É salsicha a dança do machicho é essa <laughs> aí eles não vão lembrar não assim. Caralho, eu tô muito velho né eles mesmo. não vão saber que é Caralho, isso eu, eu sei o que é isso mesmo eu sou é. tiozão eu sou tiozão da suquita hoje é dia, uma né? música que é assim a dança do machicho é um homem no meio com duas mulheres fazendo sanduíche é a dança do machicho <laughs> É a você conhece? Aí ah, ela ela conhece. Isso é muito. Porra, você, você foi longe, hein? Foi. Foi para dublar Emanuele? Não, não, mas mais quanto, mais conta. Emanuele, mais aventuras no espaço. Tem no Porra. navio também. Caramba, Emanuele, mangá, a Emanuele cara. é aventureiro. Né? Emanuele. <laughs> ela é aventureiro! O mangá dela é muito bom. Tem mangá mangá é é é do navio, lembra do navio? Ah, na época medieval, assim, né? Tem, é... Tem também. Isso. Por que seu olho tá brilhando quando você olha pra ah, mim? Ah, vou ter que estudar isso aí, né? Não posso... Que isso, você não pode, não pode perder, Pode deixar né? passar umas pautas dessas. pode peças, deixar passar né? umas pautas... É igual você ter que ver um piste. É. <risos> <risos> pode, mano. Tem que ver o Emanuel. Tem que o One Piece, cara. Tem que assistir One <laughs> um Piece, velho. E não reclama, pai. daí não. Eu vou assistir, cara. É isso. Eu já aceitei que o bagulho é bom. Eu já aceitei, já. Todo mundo fala que o bagulho é foda, Tem que e eu vou assistir eu tô, tudo, o que eu vi e eu você que é foda. Vai estar na temporada atual que... já? Nossa, tá, ligado. Passando, tá ligado, tá ligado. Você não dublou nenhum personagem de Blue Lock, não, cara? De futebol? É. futebol Caralho, não lembro, cara. Eu dublei um de futebol. Recente? Mas é antigo ou é muito, muito recente? É desse recente. ano. É recente, é recente. Então, talvez futebol. seja Bullock. Não, mas, mas não acho que é Block, não. Porque os caras jogavam no campo, não jogavam naquele, naqueles estúdios dele lá, do louco lá, não. O Block é maneiro. Tem um cara. outro que é de futebol. Que isso? Não é possível que lançou outro de futebol aí. Não, tem vários, cara. Sempre mas sai. Mas é recente, assim? Recente, saiu. É. Não vou lembrar o nome, não, cara. É, você vê todos os animes que existem no mundo. Eu não vou não lembrar, não. Mas eu dizer. assisti esse. Se for esse, provavelmente é. É, foi assisti. esse que eu fiz. Block, acho que não precisa fazer, não. Só tem moleque. Eu com minha voz de Vega não, mas tem uns caras nervosos lá, velho. Tipo Barol, por Os exemplo. O cara que é gato. Barol, Aham. um fortão, oh. grandão. O Barol, o cara mais bravo que. O tem. que eu fiz recente é o Hell's Paradise. Oh, o Hell's cê Paradise ah, muito bom, hein? Um dos melhores da temporada. Eu, eu concordo, um cara. Um dos melhores é da temporada. Eu não é. gostei da premissa é que primeiro episódio que a gente viu lá do samurai de cabelo branco. Você não gostou? viu? A gente viu esse daí também, também. Uh Aham. -huh. Não gostou? Que ele, Mas geralmente que o primeiro ele... episódio, cara... Às não... vezes não entrega, né? É igual o Demon Slayer. Eu assisti assim, é, tipo... É, o primeiro episódio realmente... Não... Eu ouvi porque não tinha nada pra ver. Aí depois eu fui ver e falei, caraca, o bagulho é mais maneiro. É, é os Paradise, o primeiro episódio eu achei tão... O Hashira que ele é. dubla, dizem que é o Hashira mais forte. Não, o Hashira não, da é Pedra. Não, é o Hashira é mais forte. É, o, o quê? É, o é, o que? O, é porque já é o mangá forte. já. Você já leu? Já, é, opa. O caraca, sim. É ele contra é quem que você acha? Se ele é o mais forte, é ele contra quem O Kuchibou? é rachira da pedra de Crack. Pega. Ha, ha. É top, Se fosse cara. assim ele seria mais forte ele ainda. Ele tá chapado. <laughs> você curtiu pegar esse ele personagem? É assim Pô, isso foi é maneiro. Eu Não esperava não. Cheguei no... eu lembro que eu fui gravar quando eu olhei na tela pra Você eu falei, tem que ah, ficar mentira. chorando, não é? Hum? Você tem que ficar chorando. Ah, você fala meio chorando, né? Porque ele tá, né? É. Na dublagem, Faz como aí é pra que a gente é? vê? Ele fala meio suave assim, né? Ele é. fala É diferente dos outros caras que falam tudo aqui pra cá, né? Ele fala mais assim, é pobre. Pobre criança, esse demônio. Na minha Buda butso. Tem aquele. Na minha. Na, na Muamida Butsu. É. Na Muamida Butsu. Que isso, cara, muito legal. Eu, eu quase soltei um, ficou igualzinho. Aí ah, eu lembrei. E foi igual. Não. Você já pensou, já, pensou em fazer, já pensou em ser dublador? Nossa. Já <laughs> <laughs> pensou em fazer dublar, a gente. Acho que você ia se dar bem. Acho que tudo ia girar ao seu favor. Ah. Oh, mas eu perguntei e não, não, não perguntei, na verdade. Manda. Hum. Expectativa, qual a sua expectativa para o novo filme do Capitão América? Que você vai ser agora o Capitão América. Cara, eu não tenho muito o que esperar não, porque assim, eu não tô curtindo muito as últimas coisas que da Marvel, ah. né? Desde o Doutor Estranho eu tenho é. me decepcionado muito. Concordo. O, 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 o Doutor Estranho acho para mim foi aquele, foi aquele filme que era depois do, do, de tudo, né? Do do Ultimato, aquela uhum. coisa toda. Eu imaginava que ia ser um bagulho assim. Uma loucura. Surreal. Que é o nome, loucura. Teve loucura nenhuma. O universo da loucura. <laughs> Só que quando eu vi, eu falei, cara, o Doutor Estranho, ele não é o protagonista do próprio é. filme, ele é o coadjuvante. Pior que é. E aí, tipo, as coisas que aconteciam no filme, eu falei, não, não é possível. Aí eu falei, não, não, tem, tem alguma coisa errada. Foi criança que escreveu. Ah, esse aí livro. eu falei, os Illuminati ali, eu falei, não, vai dar uma, uma merda que agora vai dar. Vai o Tom Cruise ali de Homem de Fé Superior. É, eu fiquei esperando isso também. Eu esperei muito isso, oh. cara. Eu fiquei, eu fiquei triste pra caralho agora. quando eu vi, eu falei: Não, peraí, a Wanda vai fazer isso? Ela fez aquilo, o que ela fez com os caras lá? Com o Raio Negro, com o é, Xavier. A Vinci provou não. ser mais forte que os mais fortes. Eu falei: Não, não é possível. Eu falei: Não, a minha vontade era de levantar e ir embora. Eu falei: Não, não tô me enganando aqui, eu tô num. <laughs> tô no limbo. É, eu falei, não, tô no game tô justo. Tá assistindo aqui. O... Todo Mundo em Pânico aqui. <risos> <risos> Ô, Fred, chama tá uma ideia pra gente encerrar. Vai lá. Que tal a gente rankear os personagens de anime dele do mais, fo... do mais fraco pro mais forte ou do mais forte pro mais fraco? Os personagens de anime dele? Bora. Opa. Vamos pegar pelo menos, vamos meio, vou pegar a tese, né, pô. O Primeiro, cara o já falamos que é o Rito, então, né? Já falamos que é o Rito. Segundo, é. vocês acham que é Scanor? Não. Não, você tá doido? Quem que é? O Green, o Green Joe? Green Joe. Joe. Green Joe. Green Joe. Rito. Então assim, ó, eu colocaria isso. Rito, é... Green Joe. É o primeiro? O é, do, prim... do mais forte pro pro menos mais... forte. Top 5 do mais forte pro menos forte. Do mais forte. Top 5, beleza. É porque é do mais forte vai ser é mais fácil que a gente já sabe isso. que Rito e Green o Joe. O voguinho do, do, do Hunter, é forte? É pra caralho, Quem? é pra caralho. O Vogun. É da de do o de Hunter, Hunter O Voguin da Genei Rodan, o, F... o que o Curápica mata. Ele é o sinistro. mesmo. Portão. Ah, o que o Kurapika mata? É. Ah, não, mas. Ele é forte pra caralho, mano. Cê ele é forte parou... pra caralho, mas qualquer um desses aqui bateria nele. O suco, né? Ele arrebenta é o Sucu, né, cara? Ah, tio ah, Sam. Ah, tio Sam. É, é que, que você mama começa, muito não. Hunter x Hunter. É. É meu anime favorito, com não, Começa. Eu não. adoro essa porra. Mano. É sinistro. Eu adoro Hun essa porra. A gente fala disso. Hunter x Hunter, Hunter, Hunter fez um Hunter... jogo de queimada ser uma luta chona e sinistra. Não, o... Cara, o Hunter... Togashi é um desgraçado. Se né? ele volta certinho mesmo, eu volto a gostar mais de Hunter x Hunter que de One Piece de novo. É a dor nas é, costas de carregar é, o Shonen é... menos genérico da história. Não. É, é absurdo. isso. É. Ah, é? Vamos rankear, vamos rankear. Vai, bora. bora. Vamos vamo cinco, então, para ficar um pouco mais fácil. Pô. Vamos. O mais forte é o Rito. O segundo é o Green Joe, na minha opinião. O terceiro... O Escanor. Fi... Pô, mas aí tem Scanor, Crocodile e Laxus. E aí? Escanor, cara. Pô, o Ruiame vai ficar fora da lista aqui. Dó de ficar Mas ele não tem espaço Scanor, então. Terceiro é o Scanor. Quarto é Laxus. E quinto é o Sukuna agora? Sucuna, atual do mangá, o será? Sukuna 20, tá... dedos. 20 dedos. Sucuna, 20 dedos. O poder dele. O Laxus é, po... é mais forte que o Sucuna? O... Acho que acredito que o Laxus é mais forte que o Sucuna, cara. Que nível de poder de ter é muito absurdo. É absurdo, mano. É, é absurdo. Parece que não é. É tipo mais... Dragon Ball, quase. É. É porque o poder Isso. do, do Sucuna agora é o golpe de, tipo, de destruir prédios, entendeu? Não é uma parada assim, tipo. Planeta. Chega Cidades. Ah. Esse tipo de coisa. É, é isso. um poder que tipo ele tirou uma flechinha, pá, parte de um prédio no, no meio, é forte pra caralho. Então uma pergunta para finalizar, qual é mais forte, Endeavor ou Crocodile? O que é que vai acontecer numa luta dos dois? A areia, areia não pega fogo. Vira vidro? Eu acho que o não Crocodile é? acendeu <laughs> o, o charuto no fogo do Endeavor. Eu acho que o Ndevo fazer virar vidro e ia fazer a putaria com ele, velho. Eu acho que o Ndevo ganha do crocodile. Você acha? Ah. Eu acho que não. Por causa do vidro e da areia, pô. Do fogo e da Mas se o, se o se o crocodile encostar nele num. No... Ele absorve a água do é, cara e ele morre. Né, é, mas o cara é fogo puro, cara. Mas daí foda-se, vai, vai ficar. É só muito de difícil água. encostar nele, cara. É de água. Vai ser difícil encostar nele. Vai ser. Ah, mas com o haki, se considerar que os dois teriam Haki. Com o Haki, ele encostaria. Verdade, que concordar e venceria. Eu analisando nessa hipótese. Finalizamos assim, então? Caraca, que maneira assim. hein? Caraca. Já tinha aí. feito isso já? Nerdade nesse nível. É <laughs> Nerdade nesse nível, você nunca derredou? Não. é isso, velho? tô me sentindo feliz. ele foi no não, flow, não... hein? Que isso? Ah, é, você tava no flow com ah, ele, eu Verdade. Tava, verdade. tava, tava. Cara, eu quero. Eu e... eu quero antes, só, antes de encerrar, eu quero só. É porque eu quero fazer um corte disso. Ah. O lance dos parabéns, cara. Por que, que não pode cantar parabéns no, no, nos bagulhos, velho? Isso é interessante. É que parabéns para você, parabéns pra você. Né? Essa música tem direitos autorais. Então, por exemplo, se, se eu sou cantar essa música no filme, o dono do direito dessa música, vamos supor que, sei lá, cantei no filme da Sony. O cara vai cobrar a Sony, falei, Mas strike. como que a família descobriu, cara? Como que. Caramba. Foi um doido que falou, vou lá colocar no meu nome. É registrado, o um cara registrou. registrou a música. Registrou a música. Isso, de, isso deveria ser do domínio público, cara. Isso o jogador pode, de futebol, véi. o Bale, ele, ele patenteou a comemoração dele, que é um coração assim. Ele patenteou essa porra. Sério? Patenteou. Essa, não consigo nem ah. fazer. Isso aqui, eu, eu, faz... fazer essa isso aqui porra. eu fazia quando eu tinha 3 anos de e... idade. Mas o Bale patenteou. Ah. Ai, ai é pra foda. que, né? Que, ai, ai, nossa, eu patenteei. Ai, que saco. Então, é chato pra caralho. E aí, esse cara do, pra do, do parabéns caralho. pra você patenteou essa porra, registrou lá o nome dele. Não, mas aí ele pode ganhar dinheiro. Aí ele foi gênio. Tá ligado, gênio ele é um com isso. Chato, chato. Aí a gente tem tá... que cantar parabéns pra você. Então, então, reparem filme. Não tem mais parabéns nessa data aqui. Não tem mais isso. É só parabéns pra você. Parabéns eu, sabe por que eu achava? Eu achava que era por causa da tradução que é Happy birthday rap Happy, birthday to you, happy, birthday to you, happy birthday. Não é assim? É. É. Eu achava que era o caso da tradução. Mas então alguém tem os direitos em inglês também. Tem. O nome dele é Luffy. Eu tava lá. Então é isso aí, Francisco Júnior. Onde Muito podemos obrigado. te encontrar nas redes sociais? Tem lá no meu Instagram, que é o JR Francisco Júnior. É... Também pode me achar também no TikTok, no Twitter, acho que é o mesmo nome, se eu não me engano. E tem o um canal do meu bom, que eu tô voltando. Meu é, Bom, o nome do é, canal? Canal do Meu Bom. Canal do Meu Bom. Canal do Meu Bom. E com os ensinamentos aí do tio Sam. Tio Sam aquela moral. Vou pegar no pé, cara. Esse hum, só imagine. esperando... Ele já mostrou o cenário. Top pra caramba. Eu tô esperando é. chegar as caixinhas, gravar. Vai eu vou pegar foda. no pé, que eu tô pegando no pé do Léo. Mas o Léo, pô... Tem que pegar muito no pé do Léo. É <laughs> é. Léo tá fora é o, do Brasil. O, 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 pro, tá o problema Flória. da gente que ah, trabalha com dublagem meu... é tempo. Tio Eu, a gente, eu vai acredito. Começar, a gente vai começar a se, se, se organizar, porque eu também converso com ele. Falei, Ei, cara, tá querendo quando ele nada, cara? Tô dirigindo direto. Ele tá, você... falou que trabalhou das 9h às 10h ontem, velho. 9h às 22. Não, anteontem, 9 às 22. É, cara, e, e o Glauco tá no Mitsubukai. Tá. Né? Eu já não faço mais parte do Mitsubukai, que agora eu estou em carreira solo. Uhum. Mas antes que alguém pergunte, não, não, não teve. Sem, treta, tem gente, sem cara nada. pessoal Cara, o pessoal me manda muita mensagem perguntando: pô, pô você brigou com o Glauco? Você não fala mais com o Glauco? Eu falei: não, cara, o Glauco é meu amigo, amo ele. Mas <laughs> não tem treta nenhuma, não. É que realmente, tipo, para mim tava complicado em relação à agenda, aquela coisa toda, então, tipo, eu, uhum. eu preferi fazer isso. né? Porque. Quando você começa a fazer a parada de má vontade, eu não acho que é legal. Quando começa a virar obrigação e não uma coisa divertida, fica uma parada chata. Ainda mais que não é nem só pra você, né? Exato. Então, porra, eu acho que eu tenho, eu tenho essa obrigação de estar sempre bem. Né? Então, tipo, é melhor dessa forma e tá tudo certo. É, um o corte frente. vai estar tá assim, sua foto, e vai estar tá assim, eu saí do. Do Mitsubukai, porque era complicado. Soquei pra mim. a cara do Glauco Marx porque era complicado soquei, pra mim. Mano. Ele falou porque era complicado pra mim. Ah, eu soquei corpo? a cara do Glauco. Só fala, só fala. Fala só aí, só fala, só fala. o Glauco Marx na porrada? Caralho. falei, aí, é aí, aí, eu é soquei é a da, cara do Glauco Marx. É uma briga boa, hein? Fala, fala é logo, pô. Ele manja artes marciais, faz isso, né? Só desistir, pra gente mandar o beitão. Caralho. Vai ter isso aqui tudo no corte. Eu, tre eu tretei forte com o Glauco. eu <laughs> tretei. Eu tretei forte com o Glauco, vai ser. Cara, é isso. E vocês já sabem por quê. Gostaram? Com certeza. O galera adora, velho. Essas é. brincadeiras, isso é maneiro. Com né? essa é. voz aqui, tudo fica legal, irmão. É, é o aí. segredo do YouTube hoje em dia, né? É, é o segredo. É então, é o segredo. Francisco é. Júnior, foi um prazer imenso. Pô, igualmente, galera, igualmente. Pix aí tá sempre pra ajudar. Seja membro, membro, tem sempre conteúdo exclusivo que a gente faz com quase praticamente. Não, a gente fez com. Todos os convidados praticamente que vieram aqui vários conteúdos exclusivos que só o membro vai ter acesso. E isso vai ser muito foda. E lembrando, lá no nosso Instagram, sigam a gente também. Nós seguimos todos os nossos convidados. Então, tem algum convidado aqui que você gostou? Vai no nosso Instagram que a gente vai estar tá seguindo ele. É isso aí, galera. Beijinhos, é tamo junto. Tamo junto. Valeu, tchau. Valeu, gente, Valeu. Obrigado. É nós. Então...